Bora, Luiz França! E aí, Sérgio Malandro? Ô, meu irmão, hoje... Mais uma, hein, rapaz? Ô, Luiz França... Quinta-feira. Hoje passou rápido, hein, Luiz André? Passou, mas tudo passa rápido, tudo bicho. Tudo passa rápido, graças a Deus. Quando você tá feliz, tudo passa rápido. É, isso aí. Ô, Luiz França, hoje a torcida São Paulina vai gritar aqui o hoje. O nosso diretor ficou emocionado. Você viu? O nosso diretor, quando viu o cara, meu irmão, começou a se derreter, né, bicho? Pô, ele falou que esse cara, meu irmão, é o ídolo dele. É. Torcida São... Até os porteiros lá de baixo, meu irmão, falou, meu irmão, hoje o programa vai ser importante. Ah, é? Aí eu falei, por quê, brother? Ah, meu irmão, o cara tá aí, tal, tá, bababá. Esse cara é muito querido, né? Ele bicho? É, cara. Tô... E a mulherada também gosta dele, ih, né, brother? Fez sucesso com as mulheres ali fora ali também. A mulher falou, meu irmão, não sabia se o cara era artista de cinema, se... O estúdio ficou cheio de mulher. Hollywood, né? A mulherada aqui no estúdio, tudo pra ver o cara, meu irmão. Vem aqui, nunca ninguém vem, rapaz. E o cara faz sucesso, né, brother? Faz. E o cara é de resposta, mas hoje eu vou perguntar tudo pra ele, bicho. Vou perguntar tudo. Vambora. Então vamos receber com muito carinho, com muitos aplausos ele, o nosso queridíssimo capitão Lugano. Isso, Diego Lugano. Diego Lugano. Obrigado. Boa tarde, Serginho. Boa tarde, Luiz. Obrigado por convite. Oh, a gente que agradece. Uma briga boa, só tô aqui hoje, né? Uma mistura linda, né? Italiano, carioca, uruguaio. Hoje vai ser jogo duro. Como é que você gosta de ser chamado? Diego, de Lugano, de capitão? Como é que você se sente mais às vontades assim que o pessoal te chama? Quando jogava, né? O personagem era Lugano, né? Agora Diego, tranquilo. Diego. Acabou já o personagem jogador. E você foi capitão do São Paulo durante muitos anos, capitão do Uruguai na Copa América, capitão do Uruguai na Copa do Mundo também, não foi? Tu era capitão? Sim, fui 10 anos capitão do Uruguai, 2 mundiais. Caramba. E 2 Copas América também. Capitão tá na moda, né? Tem capitão Nascimento, capitão... América, capitão, né? América. E o que significa capitão no... Qual é a vantagem de ser capitão e qual a desvantagem de ser capitão de um time? Porque ele é uma responsa, né? Exatamente. Eu acho que, por minha experiência, é muito mais desvantagem que vantagem, né? Mas ainda um time nacional, uma seleção. Porque você, obviamente, responde por seus companheiros, responde por o que você faz, por o que você não faz. Tem que ter uma atitude, às vezes, sempre exemplar, não pode pisar na bola, que isso... É normal em qualquer ser humano, né? Você errar e às vezes... Mas qual a função na prática, por exemplo? O capitão, ele... Na prática, você tem responsabilidade com o elenco, por exemplo, treine bem, se dedique bem, publicamente se comporte bem, ganhe jogos. Opa, só isso, ganhe jogos. Quando você joga a seleção, também mexe com temas sociais, com o que acontece no seu país, como foi agora na Copa América, né, toda essa polêmica. Às vezes o capitão tem que se posicionar e ficar exposto. É uma responsa que traz muito mais prejuízo que benefício, porém, obviamente, quem gosta de responsabilidade acaba... É porque o capitão, por exemplo, o capitão é que levanta a taça quando o time é campeão. É o primeiro a levantar a taça. Isso é coisa boa. Essa é coisa boa, mas isso aí é um de 20, né? O capitão, por exemplo, é aquele cara que é a única pessoa que pode falar pelo time para reclamar, não é isso? Que é o capitão que tem que chegar no juiz e falar? Antes podia, agora menos. Não pode mais. O capitão fala com os dirigentes por assunto premiação, atraso de salário. Ah, o capitão fazia, não sabia. Quando o moleque da base está mal, procura o capitão. Quando tem problema um roupeiro ou um jardineiro, problema familiar e econômico, procura o capitão. Ah, é assim o negócio? O capitão ganha mais do que os outros? Não, nem sempre. Nem sempre. Mas tem a responsabilidade e obrigação de fazer os outros ganhar mais. Em bicho, em premiação. Se não faz assim, você é um capitão ruim. Ah. Então... Ô, Lugano, já que você tocou nesse assunto da Copa América aí, tá uma polêmica e tal. Até falaram aí, saiu que o número de casos de Covid está 51 entre jogadores enfim. E o Messi declarou que ele tá preocupado, ele tá com medo de vir jogar no Brasil. O que você acha da situação toda? Mas medo por quê? De pegar Covid. Ah, achei que é porque o Brasil tá jogando muito, não achei que era isso. Pode ser também. Pode ser uma desculpa. Mas já pegaram Covid agora na Copa América aqui do Brasil, isso? Tem 51. Amanhã, inclusive o Uruguai joga amanhã, sim, né? Sim, o Uruguai sim, joga amanhã com a Argentina. Sim. Com a Argentina aqui. Vocês ganharam em 2011. 11, lá na Argentina. Aí eu era capitão, aí levantei a taça. Aí era bom. Aí foi bom. Esse foi os poucos momentos bons. Mas você acha que o Messi ele tá com medo de pegar o Covid? Vir para o Brasil
ou ele está com medo do Brasil pegar ele? Não, sinceramente, eu acho que tem mais o assunto da mudança ao último momento, né, que isso desprestigia um pouco a competição. Porém, a gente está em um momento muito maluco, né, que ninguém sabe muito bem o que fazer, o que não fazer. Verdade. Eu tenho uma visão muito latino-americana, por ser uruguaio, do que está acontecendo. E ninguém deu no cravo, ninguém sabe o que tem que fazer, o que tem que fazer. Sim. Todos esses jogadores jogaram tudo o ano na Europa, com burbulha sanitária, com cuidados mil. Então, estão todos muito agotados, cansados, né, de estar todo o ano com a burbulha, se cuidando, ensopado, não sei o quê. Então, passa muito por isso também. E, obviamente, Messi queria jogar na Argentina. E ele ficou bravo porque a Copa saiu dele. Então é porque o Messi queria jogar na Argentina. Lógico. E de repente agora com essa mudança pro Brasil, ele tá dizendo que não quer jogar no Brasil, é isso? É, tá com medo, ele tá com receio. Todo parte por aí, porque hoje saiu Covid, tem na Espanha onde ele jogou, teve momento que foi muito pior que em Sul-América. Argentina hoje tá pior que Brasil. Uruguai, que foi por um ano o exemplo do mundo, agora está muito ruim, quase pior que o Brasil. Então, é uma coisa que ninguém se salva. Você é a favor da Copa América? Eu sou a favor, sim, por os diferentes, por diferentes motivos. Primeiro, fui capitão da seleção de 10 anos. E eu sei a quantidade de pessoas que dependem desse torneio para sobreviver. Uh-huh. Inclusive, até alguns me ligaram. Pô, será que se joga ou não se joga? De novo, roupeiros, massagistas, skipiers, jardineiros, motoristas. Cada federação tem uma estrutura de centenares de pessoas. E não todas são como a CBF, que é milionária. Venezuela, Bolívia, uh-huh, Peru, Paraguai, Uruguai precisam competir para ingressar dinheiro, para manter a estrutura. Isso estritamente desde o econômico. Depois, desde o esportivo, as seleções precisam competir para jogar, para chegar ao Mundial, uh-huh, ano que vem, em melhores condições. E aparte, porque a Copa América é o torneio mais antigo e tradicional do mundo. Então, enfim, você traz... E financeiramente, dizem que o prêmio é muito bom, né? É bom o prêmio, é bom, mas realmente os jogadores que estão hoje no nível de seleção brasileira, argentina e uruguaia, não precisam jogar a Copa América. Os presidentes das federações não precisam, mas as estruturas, ou seja, a base da pirâmide, desta indústria que é o futebol, realmente é necessário que a bola fique rodando, né? E os caras têm os melhores protocolos, têm vacina para todo jogador. Uhum. Enfim, é um momento maluco que estamos vivendo que, de algum jeito, você tem que ir acomodando o corpo, né? Mas está uma confusão isso. Confusão. Né? Cada um tem uma opinião. Exatamente. Cada um fala uma coisa, e todas são opiniões muito válidas e todas têm uma razão muito grande. Verdade. Eu acho que não tem certo nem errado. Bom, então o Uruguai começa amanhã jogando com a Argentina. E vamos lá, tiver um confronto entre o Brasil e o Uruguai, como é que vai ficar teu coração no meio disso aí? Não. Não tem como é que vai ficar, obviamente. Sou 1000% uruguaio, lógico. É mesmo, vai torcer pro Uruguai. Como é que vai ficar? O cara vai torcer pro Uruguai. Pô, bicho. Pra ver se ele... É claro que ele tem uma simples... Se o Uruguai não for campeão, de repente ele tem uma queda pelo Brasil, porque jogou aqui... Segunda opção. É isso, não sei. E moro aqui, né, também. Sim. Moro aqui. Mora aqui há quanto tempo, Lugano? 4 anos já. Há 4 anos você mora aqui? Que eu voltei da Europa, né? Eu tinha morado 18 anos atrás, quando eu era mais novo. Ô Lugano, vamos dar aqui uma recordada aqui na tua carreira. Você, antes de você virar jogador de futebol, o que você fazia? Você era... Eu era do interior do Uruguai, se chama Canelones, minha cidade. Região italiana, né? Vitivinícola, agrícola. Uruguai é pequeno, mas a capital Montevideo com o interior é bem diferente. Vida muito tranquila, muito devagar, né? Continua igual, o Uruguai não muda, né? Porém, tenho uma adolescência e uma niñez muito tranquila, muito normal. Boa educação, meus pais eram trabalhadores, classe média. Eu tinha vida livre, ou seja, saía por la manhã do colégio, depois ia jogar bola, voltava à noite. Sempre jogou bola desde garoto? Sempre. Tem aquelas escolinhas, aquelas coisinhas? Sempre. Você entrou naqueles negócios todos? Você... O Uruguai tem algo muito particular que nenhuma parte do mundo tem, por ser justamente um país pequeno, que tem um torneio infantil que é nacional, que abarca todas as cidades, todos os bairros de todo o país.
Então, nesse campeonato, torneio infantil, não escapa nenhum talento, né? Sempre tem um time que absorve ao sistema os jogadores. E aí você começa a competir, começa a treinar e começa a crescer, né? E isso o Uruguai pode ser um país. Imagina que em todos os bairros do Brasil tem um time de futebol infantil, dos 5 aos 12 anos, 5 até 12. E cada time traz os melhores jogadores do bairro, compite com outro bairro, dá a esses jogadores, a criança, lhe dá estrutura, lhe dá educação. Maravilhoso isso. Não, não, é a atividade social mais grande que o país tem. Claro. Todo fim de semana é a atividade social mais grande que tem. Em movimentação de pessoas, de famílias. Muito legal. Sim. Maravilhoso, pô. Aí você foi crescendo, jogando bola, papapá. Aí você falou, um dia você é um profissional. Você imaginava isso, que você ia ser um grande zagueiro? Que você não, não. Eu nunca sonho, né? Ou seja, você tem até medo de sonhar tão alto. Eu estudava, né? Estudei, terminei colegial, fiz até o primeiro ano de faculdade, lá no Uruguai. E eu jogava de forma armadora, que vocês falam. É um armador também. Armador. Né? Não pensava. E aí, com 18 anos, já um pouco tarde. 18 anos? 18 tarde. Tarde, ou para os padrões, hoje muito para tarde. Padrão, é. Na época, aí o Nacional, que um time lá importante, viu qualidade em mim, aí, obviamente, me recomendou, treinador, amigo. E sempre que você é zagueiro, você era aquele cara que começou jogando na frente também, aquele comecei negócio? Jogando de volante, sim. É. Volante, sim. Até... E aí que zagueiro por quê? Quem falou jogou? Vai ser zagueiro, meu irmão. Ah, o cara vira 1,90m, né? Já pesadão. E quer ser profissional, melhor vai ser você ir lá na cuevinha, uhum. Né? Na cuevinha. E aí, por sorte, aquele cara que fez essa indicação foi muito bem, porque obviamente de volante não tinha... Não tinha nenhum futuro, né? E como zagueiro, por lo menos, dentro de... Luiz França, você é São Paulino, Luiz França? Eu sou flamenguista. Flamenguista. Porque o nosso diretor Silas é São Paulino. São Paulino. No São Paulo, você foi campeão quantas vezes, Lugano? E fomos 5 vezes, né? 5 vezes? Paulista, Brasileiros, Libertadores, Mundiais. E o título mais importante que foi, no ano 2017, quando eu voltei, tirar São Paulo do rebaixamento, né? Estava feia a coisa. E... Que ano foi isso? 2017, quando eu voltei já grande, antes de aposentar. 17. Quando você foi campeão na Libertadores foi 2005, 2005, né? Sim. Tu viveu aquilo tudo ali, do Mundial, Libertadores, você estava ali, viveu, sim, você era capitão do time? Sim, era o segundo capitão, né? Capitão é o Rogério. O Rogério foi na Libertadores que o Rogério fez aquela... Qual foi aquele jogo que ele fez uma defesa, que virou uma estátua, que ele fez uma defesa? Final do Mundo. Foi o Mundial. Mundial. Contra o Liverpool. Sim. E que o Liverpool teve três gols anulados de impedimento, não teve isso? Eu era o zagueiro que fazia a linha de impedimento, né? Então, mas teve impedimento mesmo? Lógico, conta teve. Aí, Lugano. Conta a verdade. Lógico. Agora lógico, vai contar a verdade lógico, pra gente. Eu conta a verdade, porque não tinha o VAR. Não tinha o VAR. Tinha, você vai ser nosso VAR. Não, realmente foi impedimento aquele gol? Três muito claras. Sério, Lugano? Eu era o encargado de deixar os caras em impedimento, justamente. Tem uma... Ai, fala. Mas tu, mesmo o zagueiro fez uns gols, não é, cara? Porque é mais difícil, não é? Tipo, o zagueiro fazer tantos gols, assim, eu acho. Não sei. Sou um cara grande, de 1,90m. Mas não. Se você... Não, sempre de cabeça. De cabeça, sempre de cabeça. Nunca de bicicleta, Não. Sempre atropelando, sempre com agressividade. Entendi. Mas faz parte do jogo. Claro, né? Claro. É, mas qual foi o gol assim que você lembra, que fala, pô, esse gol aí foi... Mais importante que fiz foi repescagem para a Copa do Mundo Sudáfrica. Contra Costa Rica, que foi quinto na eliminatória. Então fomos a uma repescagem e ganhamos 1-0 Costa Rica, gol meu. E aí classificamos a Sudáfrica, que depois chegamos às semifinais, depois fomos campeão da América, enfim. Muito bom. Ô Lugano, você jogou pelo São Paulo e você jogou também pelo Saint-Germain, né? Quais foram os times que você jogou? Fenerbahçe e a Turquia, que foi minha melhor etapa. Fenerbahçe, a Turquia. Na Turquia, que o Zico era o treinador? Sim, o treinador, sim, senhor. Puxa vida, outro dia... Eu não sei, vou até perguntar para ele. Eu tava vendo, não sei com quem, não sei onde é que eu vi isso ali, que o Zico era o treinador... E teve uma porradaria
dentro do vestuário, que o Zico acabou saindo também do... O Zico participou. Tu é bom de porrada? Tu é bom de porrada? Culpa minha. Ei, Lugano. Porque tu é grande, meu irmão. Então, sou grande. Se eu vou de porrada, não sei, né? Já fez arte marcial? Ei, não, boxeio. Eu faço boxeio. Já faz boxe? Faço boxe. Ah, logo vi que esse cara deve ser endiabrado, meu irmão. Faz 15 anos que eu faço boxe. Mas conta o que aconteceu lá, brother, que o Zico... Como é que foi? Agora conta. Não, se eu sei que alguém contou ultimamente, quem foi? Alex, não lembro quem contou. Mas o Alex foi, né? Alex de Palmeira. Não, Alex de Palmeira, que joga comigo lá. O auxiliar do Zico, o irmão dele, Educinho. Edu, que jogou também em Fluminense, incluso. O Edu? Educinho, sim. Jogou no América? Muito, sim. Que irmão do Zico? Irmão, é o auxiliar dele. Então, um jogo importante, Champions League, importante. Em casa, Fenerbahçe, a torcida é monstra, é coisa linda. Ambiente. Primeiro tempo, um companheiro meu, brasileiro, faz um gol contra, né? Gol contra. E o goleiro, que é turco, capitão, um cara grandão, assim, bem cara de turco, começou a fazer... Fazia coisa pra torcida, não tinha puta, gesto. E eu já tinha falado pra ele, mas, juro por Deus, eu tinha falado 5 vezes pra ele antes. Não faça gesto, a gente não gosta, somos sud-americanos. Pode xingar, pode o que quiser, mas não faça gesto. Aí meu companheiro fez o gol contra. O gol contra, e o cara... Fazendo gesto. Que gesto, filho de puta, vou te matar. vou te matar. Bom, empatamos antes do primeiro tempo. Eu que fico sem cabeça. Fui no vestiário, primeiro tempo, eu xingando. Eu acho que vocês estavam 2-1 até, cara. Ah, claro, talvez já viramos, mas eu estava com isso de que ia matar ele, né? Porque, porra, companheiro, amigo, não dá. No vestiário, sim. Mas expor ante o público, não, são códigos de futebol, né? Claro. Aí saiu uma porrada, e aí também era grandão. Uma porrada com o goleiro, era imenso, né, bicho? Imenso, e turco. Tu se deu bem na porrada? E saímos beira-beira, como dizem, empatado. empate, mas porra. Me notaram contra o nosso time. E aí o presidente do clube entrou chutando a porta, xingando todo mundo. Presidente do clube, né? Que lá o presidente tem presença forte. E aí o Zico, o irmão Zico... O Edu jogou no Bangu. Sai daqui, que este não sei o lugar. Falou o presidente da Turquia, que é o dono, o time, né? Porra. O time ganhou. Aí é todo mundo feliz no outro dia. tá despedido. Aqui mandou eu. Vai medir. Mandou o Edu embora. Sim, mandou Edu. Por culpa minha, 100%, porque a cagada fiz eu, né? Se eu ficava quieto. Até hoje peço desculpa pra ele, né? Mas aí mandou o Edu embora, como ele é irmão do Zico, o Zico também pediu pra sair. Não, o Zico ficou até a final do ano e depois pediu pra sair. Ah, então foi por isso que ele saiu fora. E por causa da tua porrada ali com o goleiro, que o goleiro ficou zombando de vocês, falando pra torcida, entendeu? O pessoal que de repente não entendeu direito. Assim. O goleiro ficava falando, fazendo gesto pra torcida, e era uma coisa interna de vocês, porque o seu colega fez um gol contra. Exatamente. E são coisas de futebol, né, cara? Coisa é futebol. Os momentos mais difíceis do futebol pra você, quais foram, Lugano? Momento mais difícil. Teve dois. Quando eu fiquei fora da Copa do Mundo com o Uruguai, 2006, da Alemanha, ficamos fora. Eu já jogava na seleção. Foi duríssimo, duríssimo. E depois... Aí tá sem uma cerveja. Serviço bom, né? É, aqui não para, não. Aqui eu não vai deixar de beber. Aqui é um bar, né? Não, a gente vai deixando os convidados bem pra ir pegando as informações. Pra soltar a língua, né? É a tática. E depois, o mais difícil, mesmo, que eu sempre falho, foram os últimos 6 meses em São Paulo. 2017, que a gente estava em seu arrochamento e eu era o capitão. Então, tinha toda a responsabilidade histórica. A pressão é grande. A pressão em cima do elenco, mas em cima minha, né? E, imagina, me aposentar com um rebaixamento no clube de meus amores, onde fui campeão do mundo, e o único time junto a Flamengo e Santos, né? Que nunca foram rebaixando, São Paulo. Então, foram 4 ou 5 meses que eu não dormia, literalmente não dormia. Era só medicamento para dormir, uma tensão. Nos nervos, tanto que outro ano eu aposentei e falei, tá, chega. O que aconteceu? Você virou dirigente do São Paulo? Imediatamente depois que eu aposentei, fiquei na estrutura de clube de dirigencial, ficamos 2 anos e meio, uma grande experiência, linda experiência, porque São Paulo é um clube incrível, uma estrutura institucional, política, muito grande, uma indústria por si, e aprendi muito, sim. E, obviamente, a ver tudo o que eu via como jogador desde outra perspectiva, né? Então, você acaba sendo uma melhor pessoa, uma melhor
pessoa dentro do futebol. Eu, esses anos que foram também difíceis. Foi na época do Raí? Tu tava do com Raí, claro, sim. E mais uma curiosidade aqui, Luiz França. É. Vamos fazer umas perguntinhas aqui, vamos. Meio paque, pô. Esse cara, você foi um galã, né? Era tipo como era o deus da raça, né? Era o cara que pá. Era o bonitão do São Paulo. O bonitão do São Paulo também é o Raí. Raí. Tinha um Raí ali na época. É ou não é, Legano? Mas muito mais elegante que eu, né? Jogava 50 vezes mais, né? Vocês faziam uma dupla forte. Vocês saíam, tem esse negócio de ir pra balada. Não. Já não, hoje é impossível. Essa aí. Não, fala, Lugano. Hoje foi da bolirada. Você era um considerado o He-Man do São Paulo, bonitão. As mulheres todas, pá, ficavam atrás de tu. Tu tava casado nessa época? Sim, tava sim, solteiro? Hoje. Não, casado. Mas casado. Mas você pôs aí também, né? Pôs aí também, mas. Sim. Hoje, a diferença quando eu comecei a jogar futebol, que você ainda tinha discreção com isso aí, hoje é impossível, né? Hoje, redes sociais, acabou com a intimidade do profissional. Não dá porque você fica exposto sempre à mídia, à torcida, a resultados esportivos. Então, esta molecada que joga agora, eu até sinto pena, né? Porque ele sim que eu tenho vida. Mas na tua época tinha aquela coisa de concentração, de mulherada, que todo mundo fala. O Romário passava o rodo. O Edmundo passava o rodo. Renato Gaúcho passava o rodo. Igual, é uma época um pouco antes da minha, né? E são perfis de jogadores que muito craque, né? Muito por cima da média, se garante, né? Quem é meia boca, como somos a maioria, temos que ter uma vida muito estruturada e profissional, não pisar nunca no palinho para não dar vantagem, né? Então, não existe. Em São Paulo não existia nada disso. Sim, existia, obviamente, sair um dia com os companheiros a beber, a comemorar uma vitória, isso sim, óbvio, né? Mas daquelas Maria Chuteira que ficava na frente lá, ficava. Porque todo jogador tem uma história, né, cara? Você vê o Neymar. A mulher saiu daqui, foi lá pra Paris. Nem entendi aquilo, né, bicho? O cara podendo pegar uma francesa, pegou uma daqui. Levou pra lá. Saiu caro, bicho. É foda. Que conselho você daria pro Neymar, você que é o cara mais maduro? Não, ele. Se será assim, já tendrá mais vida que eu, né? Mas para a molecada de São Paulo, eu sempre falava para eles, né? Logicamente, quando eles chegavam no profissional, que se preparem para uma mudança mesmo de vida, né? Porque depois que você apareceu na televisão e fez um contrato, automaticamente você vira bonito. Você vira o cara mais lindo do mundo, não tem jeito. Todo mundo fala para você que é o melhor, que é bonito, e você com 18, 19, 20 anos, você acaba acreditando, você acaba gostando de acreditar daquilo, né? E é perigoso, sim. Havia jogadores, eu já vi muita injustiça. E porque o jogador Luiz França, ele essa molecada começa a ganhar dinheiro, começa a ficar famoso, começa a sair com a mulherada e às vezes faz merda. Você vê esse menino do Daniel, que é do São Paulo, né? Que veio. É. Que morreu, né, cara? Jogou comigo. Ele jogou com você? No ano 2017, sim. Sim. Ele era assim, né? Saía às vezes, como todo mundo, né? Foda. É. Não, a vida de jogador. Não é fácil, muito menos hoje, ainda que a molecada jovem ganha mais dinheiro com menos idade, então é um branco muito mais fácil e exposto para a maldade da pessoa. Não sou mulherada, é empresário, enfim, gente que chega com negócio, é complicado, não é fácil. Eu já vi muito menino aí, jogador, se ferrar. E eu fico com raiva, impotente, porque é injusto, né? Injusto. Existe algum esquema dentro do clube que a pessoa fala assim, ó, esse cara aqui é só para orientar essa molecada a não se meter em fria? Por exemplo, você vê o goleiro Bruno se meter numa de uma fria por causa de mulher. Tem um tabu. Esse menino Daniel, pô, por causa de mulher. Se você for enumerar, é claro que, pô, existe alguém que fazia cabeça. A lição de casa é essa. Isso é um tabu, cara. Isso é um tabu. Um tabu que os clubes não assumem. E às vezes é a função dos capitães, dos mais velhos, passar a informação. É só que muitas vezes os capitães mais velhos já fizeram 1000 cagadas mais. Então, podem predicar com a palavra, mas não com exemplo. Mas justamente de você fazer tanta cagada, ou de você ver tanta cagada, que você pode predicar. Mas molecada muitas vezes prefere fazer suas próprias cagadas. Para aprendendo a amar. Depois de 12, 15 anos, passar para os mais novos. E esse é um círculo no futebol vicioso que não só no Brasil, Argentina, Uruguai, Chile. É foda. Sul-América é foda.
E eu mesmo, dentro de São Paulo, eu fiz um movimento para tentar passar aos mais jovens experiências duras, mas reais. E não virou institucional, virou pessoal, né? Lugano fazendo. Eu gostaria que fosse algo mesmo institucional, né? Porque os garotos que jogam bola, a maioria não tem estudo, a maioria só pensa em futebol. A maioria são sanos, a maioria são pessoas, meninos com bom coração. Então é um alvo muito fácil para este mundo cheio de buitres, né? Foda. Você jogou no Uruguai com o Suárez, né? Suárez e o Cavani. Como era a convivência com eles? É tranquilo? Eu sempre imaginei o Suárez meio... Não só que joguei com eles, sino que eu que fiz. Eu fiz eles dois estrear na seleção. É mesmo? Eu sou padrinho, né, dos filhos de Cavani. Que legal. E muito amigo de Luiz, sim. Eles são tranquilos, assim, porque eu a imagem que eu tenho do Cavani é um cara mais... O água, só na água e o aceite. Água e óleo. O Cavani fora do campo é muito tranquilo. Uhum. E Suárez muito mais competitivo, sabe, de um fogo sagrado. Uhum. Ele necessita de uma briga sempre para se estimular. Sim, necessita de alguém para odiar, para dar o máximo. Mas são caras, gente boa, muito legais, muito leais e muito profissionais. Me diz uma coisa, você em 2005 foi campeão da Libertadores, do Mundial, pelo Paulista, São Paulo, paulista brasileiro. Quem que era a tua turma nessa época, pra gente dar uma lembrada aqui? Quem eram os craques que estavam no craque, São Paulo? Craque era Rogério Ceni, né? Ele fazia gol, defendia o gol. É verdade. Fazia o time, fazia tática, um fenômeno. Mas também depois tínhamos Júnior, do Palmeiras, que tinha sido campeão do mundo com o Brasil em 2002. Cicinho, que depois foi o Real Madrid, voando. Fabão, que era minha dupla de zaga. Aliás, está fazendo aniversário. Parabéns a Fabá. Negão, uma força, uma fome de glória. Depois tínhamos Josué Mineiro, que era um monstro também, foi um campeão da América depois com o Brasil, 2007. Danilo, que era um camisa 10, que depois brilhou em Corinthians, né, nosso adversário, campeão do mundo também. Luizão, Vasco da Gama, Corinthians, não sei o que. Fazia muito gol, Luizão. Amoroso. Amoroso também. Não, depois foi para o Botafogo, amoroso. Sim, depois daí fui para. Foi Botafogo, não, peraí. Para. Não sei se. Não, para. Antes jogou o Flamengo, certeza. E Grafite. Diego Tardelli. Cara, demais. Não, lógico, naquela época, e você veja que eu era o cara mais novo, com 23 anos, o time. Depois eu estou entre 24 e 30, 31. Que hoje essa faixa de idade está toda na Europa. Os bons estão na Europa. É verdade. E quem eram os adversários, por exemplo? Quem é que você tinha medo de encarar? Falar assim, meu irmão, e vamos jogar época, hoje? Você chegou a jogar quais foram os craques daquela época? Naquela época é Santos. Era Robinho, aquela turma? Robinho, Diego, Elano. Tu encarou aquela turma sim, toda? Sim. Naquela época Santos era forte. Santos e Cruzeiro. Cruzeiro de Alex, de Aristizábal, de, enfim, Eduardo Sena. Acho que já jogava Felipe Melo também. Maurinho, Maicon. Isso é os bichos papão da época. Quem era o pior? Você falava assim, porra, meu irmão, esse é o que me deu mais trabalho. Como um cara que fosse marcar o Mané Garrincha, entendeu? Naquela época era Robinho, que era o Neymar de hoje, né? Dagoberto, que saía do Atlético Paranaense, muito bom também. E os anos da Alex em Cruzeiro fazia chover. E como é que tu fazia pra marcar esses caras? Porque uma vez eu falei pro tipo Cafu, Cafu, como é que para o time do Santos? Sabe o que ele falou? Só no laço. O Cafu, nosso capitão Cafu. Ele falou pra mim, só no laço, malandro, no laço, a molecada tá... Antes, realmente, você podia jogar mais forte futebol, hoje tá meio... não pode, qualquer coisa... É falta, é cartão. Então, nós, zagueiros, tínhamos a opção. Esses caras que eram melhores, mais técnico, mais rápido. Às vezes, dar uma... Dar uma cutucadinha, aquela cutucadinha de leve que você dava, né? Um jeito também de defesa, né? Tem que se defender. Sim. O cara é melhor, mais rápido, mais ágil, mais técnico. Me deixa... Eu também mereço ganhar. Eu quero ganhar também, não sou você. E o psicológico, Lugano, me diz uma coisa. Me mata uma curiosidade. Porque o padrinho, o Pelé é padrinho do meu filho, do Sérgio Tadeu. Então o Pelé me contava várias coisas. E na época do Pelé, que não foi na sua época... Sou Pelé?
É, o Pelé, o Pelé é padrinho do, do Serginho. Puta, e a Xuxa é madrinha, na época do que eles estavam juntos. Tá ruim de filho. Padrinho, tá ruim. E o Pelé foi daquela época que não tinha VAR, esse não tinha melhor. Muita câmera, não tinha nada. E ninguém cuspia na cara do outro, xingava, sacou? Você é. Também era assim, essa parada de neguinho chegar e o centroavante dar uma cuspida em você, dar uma cutucada, dar uma provocada. Tia, né? Como é que era o bagulho? Como é que era tia, o bagulho? Tia, mas muito menos, obviamente. Que nessa época de Pelé, né? Por isso que Pelé foi o melhor de todos os tempos, disparado. Porque no cara batia mesmo, nele batia para machucar. E ele se defendia também. Assim como batia, ele também batia, né? Mas na época minha já começava a ter mais câmera, ficava mais chatinho. Não era como hoje, mas tinha que ter cuidado. Mas acontecia coisa, xingamento. Puta, se eu começo a lembrar os jogos de minha geração, éramos todos homofóbicos, xenofóbicos, racistas, machistas, porque las cosas que falamos en tu campo, uh-huh. en el día de hoy, no puedo. Y yo no lembro un show que no nos tengamos chingado entre todos. Entonces falei, pues, ¿será que yo y toda mi turma, todos, compañeros, rivales, éramos todos tan malos así? O hoy está medio exquisito un asunto. Es algo que me cuestiono todos los días. Era... Tinha na época que é Pelé, então. E às vezes agava no psicológico. Às vezes você intimava o cara ali o... Intimava não, desequilibrava. É, dava aquela de... Desequilibrava. Robinho pequenininho falou, baixinho, tu vem devagar que eu vou te quebrar no meio. Vou te quebrar no meio, Robinho, tu vem devagar. Mas aí o menino fala, vem cá que pedalam você, deixam um ridículo você. Então é sempre uma... Não sei se alguém me falou, não sei se é real, mas vou te perguntar. Uma frase que todo mundo fala hoje, aí acho que foi você que falou, que é o Palmeiras não tem Mundial e viralizou. É verdade não, isso? Não, não é verdade. Alguém não, viu que não é verdade? Viu que não é verdade? Eu se por algo me caracterizei sempre por respeitar os rivais. Sim. Eu gostava, obviamente, de competir e ganhar, como tem que ser. Sim, claro. Isso, respeitando os meus e os rivais. Eu nunca falei alguém mal. Alguém falou isso? Não. Eu não. Não, né? Impossível. Não. Qualquer menos eu até. Quem falou isso foi o Charlie Brown, o nosso campeão do UFC. Charlie do Bronx. Charlie Brown que falou, tenho o Mundial, o Palmeiras tem o Mundial, que ele é corintiano doente. Ah, agora, me diz uma coisa, o Lugano. O que não pode se fazer no futebol que as pessoas dizem que humilha o adversário? Um exemplo, às vezes a pessoa dá um drible no adversário e a pessoa vai lá e dá uma porrada na cara dele porque ele tentou humilhar o adversário. Ou dá um chapéu duas vezes. Existe, né? Isso, essas coisas? Eu acho que isso é o menos pior de tudo, né? Isso é rivalidade. O que não se pode fazer no futebol é você caguetear um adversário, caguetear um companheiro, ser traído a algum companheiro, até com um adversário. Eso que no se puede. Y después, bater, apañar, hacer una pedalada. Ah, ¿quiere pedalar? Vaya a apañar. Mas tudo bem, está dentro do código do futebol. Mas no jogo, por exemplo, tem a arte do futebol. Né? A pessoa pega uma bola, dá um balãozinho para cá, dá um balãozinho para lá, bota a bola na cabeça e tal. Isso é uma arte. Não. Mas pode-se fazer isso ou você está arriscado? Se fizer isso, vai tomar uma porrada do adversário e com razão. Arrisca tomar uma porrada. Mas não quer dizer que está mal feito. O sea, no está mal feito, está bien feito, uh-huh. Mas también un cara que bateó en él, también está bien. También está bien. Entonces, faz parte. Lembra daquela vez que estava o Palmeiras? Palmeiras e. Sabe aquela porradaria do Palmeiras com. E Corinthians? O Capetinha. O Capetinha. Corinthians. O Capetinha ficou fazendo embaixadinha, botou a mão na bola. Aí o Paulo Nunes partiu pra porrada, então, aí foi a porrada já. Já estava o clima quente. Qualquer coisa ia. Porque às vezes tem regras, né? Tem regras de repente falar, não pode fazer isso, mas devia poder fazer, que é uma arte. Mas sabe, uma arte, que, né? Sabe o que não pode, por exemplo? O que não pode, por exemplo, o que fez Chiellini com Suárez. De caguetazo, aí me mordiu eu. O cara falou que tinha isso, não, isso não pode. Isso que, por exemplo, a gente não aceita. Mas ele mordeu ou não mordeu? Deu uma dientada, né? Deu uma mordida, não, mas... Não, de leve. Mas você acha que o cara não devia falar isso, que mordeu? Acho que depois do jogo, não. Acabou. Si quieren, pues un mulán se va y rompe a boca de él de una contubelada. Mas no fica falando el juego pidiendo suspensión para su colega de trabajo que ainda venció a usted. Aquilo deu mó merda, né, bicho? 2 anos de suspensión para o cara. Nossa.
Mas foi que nem o Mike Tyson deu uma mordida no, no, não, no, não foi igual. Na orelha. Não, mas ele foi no ombro, né? Não é igual. O ombro. Ele tá defendendo o parceiro dele, pô. Ele tá defendendo. Pô, o cara dá uma mordida em tu. Porra, meu irmão. Futebol é pra chutar com a bola. O cara dá uma mordida em tu, hein, pá? Aí é foda. Mas sabe o que aconteceu? Mas... No próximo lance, o cara, o italiano, ficou puto, né? Ficou puto, ficou desequilibrado emocionalmente. Aí o escanteiro, ele perdeu a marca dele, chegou no seu zagueiro, pingou, ganhou o Uruguai, Itália fora do Mundial. Culpa dele. Então, Suárez, com essa atitude, desequilibrou ele emocionalmente. Desequilibrou ele. E ele, por isso, ficou puto e saiu a caguetar. Isso que não pode ir no futebol. Aí... É, não é fácil. Você sabe que o Uruguai, a gente tem Eu, Luiz França, a gente tem um negocinho com o Uruguai, porque o Uruguai tirou o Brasil em 1950. Ah, a nossa Copa do Mundo aqui no Maracanã. É, mas depois você ganhou 5. A gente fez um bem. Mas aquela, quem tava lá, não esqueceu nunca mais. Hein, bicho? Barbosa era o goleiro. Quem que tava na de 50? O Pelé tava? Não. Pelé vou não. Te falar duas coisas. Não, não. Mas Pelé a gente sempre, só lembra do Uruguai. Pelé sempre conta. A gente só lembra do Uruguai, que o Uruguai ganhou da gente e deixou o Maracanã mudo. O Maracanã ficou sempre, mudo. Pelé sempre conta que esse dia viu chorar o pai e que ele prometeu ao pai que vai ganhar uma Copa para ele. Ganhou 3. Sempre, até num documental. Mas vou te falar duas coisas que talvez você não saiba do Uruguai ou do uruguaios em Brasil. O Brasil, nessa final, jogou com camisa branca, né? Que. Por la derrota, como vocês são de superficiosos, né? Uhum. Vocês, em geral, abandonam a branca e fizeram um concurso para uma nova camisa para a seleção brasileira. Para Eduard. É? Não, não, um novo desenho, um novo cor. Novo logotipo. Uniforme. Novo uniforme do, da seleção. Quem ganhou e quem deu a verde e amarela, que até hoje é a mais vencedora do mundo para o Brasil, foi o uruguaio. Que morreu faz 2 ou 3 anos, que até a CBF fez uma homenagem para ele. Ah, o Uruguai fez um concurso desde o Uruguai, sem saber, a CBF deu para ele a vitória. E a verde e amarela, que até hoje... Conhecido. Fez um grande gesto, né? É, não, ganhou um concurso e... Tirou você penta mundial, filho da puta aquele. E a Avenida Paulista também foi desenhada lá por 1880, lá por um uruguaio também. E arquiteto que veio aqui. Sabia, agora esqueci o nome. Lugano, como é que é a tua vida? Você é casado, tem filho? Casado, você... 3 filhos. Tem 3 filhos? 3 filhos, sim. Quantos anos tem teus filhos? O maior, 20 já. 20 anos? Joga futebol em México. E já joga bola? Já joga bola. Você botou pra jogar bola e... Ele é que quis, né? Ele viu toda a vida isso, né? E qual a posição dele? Joga de ala direito, né? Ala, volante. Mas tá, estudou, né? Tá... Mas pode... tu acha que ele tem futuro? Eu acho que tem que ir atrás do que ele anela, que ele sonha, né? E ele mora onde, o teu filho? O maior mora em México, obviamente, joga sozinho, e outros dois moram aqui em São Paulo. 14 anos e 12. Homem também, homem? Um homem e menina, Bianca, mais pequena. E o menino vai jogar futebol também? Vai botar no esquema? Não tem como não gostar. Impossível. Eles estão, jogam, sonham... Mas o problema de ser assim filho de jogador é que eles se vieram, e mais não é que temos filhos novos, né? Eles acompanham nossa trajetória e eles veem como se fosse fácil. É, porque já está dentro de casa, né? E não é fácil, é muito competitivo. De mil, sim, chega meio jogador e aí começam as frustrações, né? E as tristezas. Mas faz parte do aprendizado da vida, né? Faz parte. E você ensina ele? Você ensina alguns truques para ele? Você acompanha... No campo? Isso, eu faço o papel de pai chato, né? Estuda, futebol difícil, mas se vai jogar, faz sério. Se vai jogar, pega sério, treina sério, se alimenta sério, descansa sério, se não, não. Só para tirar foto no Instagram, não. E sua filha também vai ser jogadora de futebol? Você... Não. Não, mais. Você é da época do que a mulherada começou a jogar? Porque isso foi uma revolução, né, cara? Faz 4, 5, 6 anos, né, que começou. No Brasil antes, né, mas que FIFA e Conmebol obrigam a los clubes a estimular faz 5, 6 anos, né? E se tornaram, você vê a Marta, melhor jogadora do mundo. A Marta foi sozinha, né? Sem nenhum estímulo. Sim. Agora está estimulando. Agora que ela conseguiu o patrocínio, acho que 2 anos atrás, 3 anos atrás, era bem difícil. Você imaginava que um dia essa mulherada ia jogar bola, que nem você joga, entrar no campo, jogar, fazer essas jogadas maravilhosas? Você imaginava isso? É sensacional isso, né, cara? Por que não? No país nórdico, eu morei na Suécia também, né? Joguei na Suécia, morei lá. Lá futebol feminino, mas...
mais popular que o masculino na Suécia. É, que bacana, cara. Estados Unidos também, né? Tá, faz também, pouco tempo. Também. Só nós que temos essa imagem de futebol, homem, né, machista. Você tem quantos anos agora, Lugano? 40, fiz. É, porque, por exemplo, eu tenho mais idade que você. Eu nunca imaginei na minha época, quando eu tinha assim, 10 anos, 12 anos, 15 anos, que mulher jogava futebol, que mulher lutava jiu-jitsu, ia jogar que mulher mesmo. Ia fazer MMA. Eu acho que MMA. Mó barato, né? Não. MMA é pior que futebol, né? Não, não, eu tô dizendo, mas. E elas são, meu irmão. Se chegar uma mulher aqui, ela mete a porrada em todo mundo. Amanda Nunes, né, cara, que tá louca, ela tem. Acho que tem dois cinturões. Diferente, de categorias diferentes, né? Eu acho sensacional, cara. É, a gente nunca imaginava, por exemplo, eu na minha infância, né, nunca imaginava que a mulher ia chegar ao ponto que chegou. Você vê que o futebol, você vê um futebol de mulher, é mó barato, bicho. É, legal. Pulsão de jogada sensacional, é uma coisa... Juiz... Quando ele se propõe... Mulher juiz, né, cara? Já jogou com mulher juiz, sim, assim? Sim. E te deu uns porra, assim, tu falou, pô, aqui a mulher manda mesmo, né? Manda em casa e manda... Exatamente. A mulher manda em casa e manda no campo. Quando ele se propõe, são perigosos. Os caras, no final de jogo, assim, a maioria, os caras trocam camisa e tal. É, você não gosta de trocar, né? Alguém falou que... Eu não gostava, mas não fazia quando a gente empatava ou perdia. Ah, entendi. Porque eu acho que eu, antes eu fui torcedor, né? Sim, sim. Você vai no estádio, você paga ingresso, gasta dinheiro, pega sol, chuva. Se o time não vence, você tá puto. E você vê os caras trocando beijo, camisa. Puta, eu acho que não tem isso. Isso é não ter empatia com o torcedor. Não quer dizer que no outro dia... Se o cara joga um amigo do time, oh, vamos trocar a camisa no outro dia. Sim, ninguém beija. Sim, sim. Mas no campo, aí... Ah, tu não trocava a camisa, nunca, aquele não. Gesto que todo mundo faz e tal? Não, tu não trocava? Não, é? Não. O cara ia trocar contigo e tu fala assim, não quero, porra. Não, sai de perto de mim. Não. Porra, não, sai perto de mim, essa camisa tá fedendo, porra. Perdi aqui, cara. Porra, tua camisa tá fedendo, pô, eu botei o perfume francês aqui, agora vou te dar a minha camisa. Não, aqui eu botava perfume, que Cristiano e Beckham, por exemplo, porra, a camisa dele... É, o Cristiano tá sempre olhando pra tela. Beckham também, deixa eu ver contra o Beckham. Já jogou contra o Cristiano Ronaldo? Sim, contra a Beca, e aí, meu irmão? E aí, como é que era? Você zagueiro e ele centroavante. Feira. Dava muito trabalho? Dava. Messi, hein, feira. Cara, e chegou a te humilhar alguma vez? Balão pra cá, balão pra lá e pá. Como é que era? Chegadinha dimos, né? Mas, cara, totalmente superiores. E chegou a dar umas porradas nele? Falava, cheguei. Falava no ouvido dele, se fizer de novo, vai morrer. Cheguei. Falava pra ele? Mas os caras são tão bons que... Primeiro, é difícil de pegar. E segundo, são protegidos, né? Por todo o ambiente de futebol, então fica mais perigoso. Vai bater Messi na Espanha, a ver o que acontece com você. Não joga mais, os caras escracham você, né? Por isso que peleou melhor. Já jogou contra o Messi, tu? Muitas vezes. E aí, como é que foi? É um fenômeno, né? Ganhamos, né? A última Copa América que o Uruguai ganhou na Argentina, que foi o capitão, ganhamos em cima da Argentina de Messi. Conseguíamos neutralizar ele um pouquinho em Sudamérica, porque, enfim, jogava uma forte, né? É um fenômeno, fora a série. Fora a série total. Então, tu já encarou o Cristiano Ronaldo, já encarou o Messi, já encarou o Neymar? Neymar também, sim. Já encarou o Neymar? Sim. Ronaldo. Ronaldo. Na época, o gordo, sei. O fenômeno? O fenômeno gaúcho. O gordo? Falou o gordo. Sim. Ronaldo gordo, porra. Aí tu esculachou ele agora, porra. Fenômeno, porra. Fenômeno. Ô, corintiano, vamos se levantar aí, meu irmão. Aí, tá esculachando o Ronaldo, fenômeno. Falou o gordo aí, porra. Agora tirou onda, hein? Cristiano está o fenômeno. E ver cair o gordo, você dava muito trabalho, bicho? Era mais difícil marcar o Ronaldo não, gordo? Não, não peguei ele na melhor fase dele, já peguei depois do Mundial 2002. Fora série, na explosão muscular, na velocidade, tudo. Fora série. Mas não peguei ele na época dos 90, né? Quando ele estava no auge mesmo, né? Uhum. Por sorte, não peguei. Quem que era o mais endiabrado desse daí que você falou? Puta malandra, aquele jogo eu não esqueço nunca mais. Aquele dia... Eu que sempre lembro que joguei contra era Ibra, Ibrahimovic, que depois foi meu companheiro no Paris. Quem que é esse? Ibrahimovic, o sueco. Porra, esse era... Esse mide 1,98 m, técnico, forte, cinturão preto de taekwondo... ele gana na porrada, gana na técnica, gana na força. Esse era foda. Porque ainda joga, né? Ainda um caráter competitivo. Esse é foda. Esse foi o mais endiabrado. Esse acho que foi o mais difícil que eu peguei, sim.
Porque você não perdia na técnica, perdia na força, perdia na porrada, perdia em tudo com ele. Cara. Como é que é o nome desse? Como é que é o nome dele? Ibra. Zlatan. Zlatan Ibrahimovic. Cara. Porra, como é difícil, pá. Como é que é, bicho? É sueco, sérvio, Ibra. Sueco. É Ibra? Zlatan Sinata. Ibrahimovic. Muito conhecido. Jogava onde ele que jogava? Jogou por todos lados. Ainda joga no Milan. Você tem menos futebol que... Se não conhece o Zlatan... Você fala o nome do cara, trava a língua. E o que é mais difícil, cara? Ser jogador ou ser um dirigente? Ah, dirigente. Dirigente é mais difícil. Mais. Né? Ah, porque você ingressa no mundo político, né? E aí muda tudo, né? O vestiário é muito, muito democrático, né? Você se impõe por carisma, por argumentos. Já dirigente, você entra no mundo político... Você tem muitas vezes tem voz, mas não tem voto. Muita coisa que acontece, você não pode mexer. Mas um grande aprendizado. Grande aprendizado. Tu tá quantos anos agora, Lugano? 40 fiz. Tu falou, pô, tu é novinho, aberto, né, Brás? 40 anos. E tu bate uma bola ainda? Tu tem vontade de voltar pro futebol? Não, fazer uma graça aí, pá? Não. Faço muito esporte, isso sim. Faço muito esporte, mas vou olhar, já não tenho que esporte que você faz? Faço boxe. Boxe. Pedalo, voy para la serra de ahí a pedalar o faço bike, nado a veces, juego tenis, corro en moto, crossfit. Y para que estés que haciendo algún, tienes que haciendo algún más fácil. Tú eres esportista mesmo, tú gostas de parada. Todos los días faço un esporte. ¿Y tú estás casado? ¿Cómo es que estás? Casado, está casado con tus tres hijos. Sí, ainda casado. ¿Tu esposa mora aquí también contigo? Sí, mora aquí. ¿Y los hijos para allá? ¿Y tú quieres tener más hijos ainda o parou con todo? No, paré con todo ya. Parei faz tempo. E tua mulher também é esportista? Também te acompanha nas paradas? Acompanha. Nem tanto que nem eu, mas acompanha, sim, obviamente. Pega não, tem, não tem opção, pegar bicicleta, pegar academia. É porque tem que ter uma parceira que acompanha até o ritmo, né, bicho? Não, jeito. Não, porque... não e ela ia no jogo? Ela ia assistir eu o jogo? Sempre. E ela, época. E ela vibrava, e ela sofria? No começo, sim, depois já se adaptou, né? Depois já estava também de saco cheio que nem eu. No começo é tudo novidade, né? Tudo bom. E tu fez algum gol contra, assim, que, porra, que falou, puta. Tá aqui, parece aí, nunca mais vou esquecer na minha vida. Assim, falou, porra, o gol decidido. Cheguei a fazer gol contra, mas não importantes. Mas sim, fiz cagadas importantes, sabe? Esses dias que você se quer esconder. Por exemplo, eu errei o pênalti na Copa América 2007, que perdeu para o Brasil. Eu e o São Paulo, quem errou o pênalti foi eu. Capitão do Uruguai. Ah, tu foi? Nossa. Aí depois assim, campeão da América. Também entendi, você estava no... Em Uruguai. Uruguai. Mas já era ídolo em São Paulo. Uruguai, Copa, o quê? Já era ídolo em São Paulo. Ah, tu já era ídolo em São Paulo. Tu já era Vamos Copa América, como agora. Ah, Copa América. Aí você perdeu o pênalti? Pênalti, ficava fora para o Brasil. Aí, por exemplo... Perdeu pro Brasil? É. Ainda bem, eu errando o pênalti. Ainda bem que tu perdeu, pô. É. Pro Brasil, pô. Alguém já foi falando... Só falar combinado, pô. Perdeu de sacanagem, pô. Vai renovar contrato, né? Agora. Perdeu de sacanagem. Tu perdeu... E como é que foi? Quem tava no gol? Acho que era Doni. Doni, na época é Doni. Doni. E tu perdeu como jogou pra fora ou ele defendeu? Defendeu, chutei muito mal. Muito mal, mas muito mal. Ele se adiantou muito também. Ô Lugano, o que vocês pensam na hora de uma decisão de pênalti? Eu já joguei muita bola, eu era um craque de futebol quando era moleque. Já percebi. Eu ia jogar até pelo Fluminense. Agora, o que você pensa quando você vai caminhando ali, que aquele pênalti é decidido, como você de repente passou por isso? O que passa na cabeça, bicho? Ah, são momentos de adrenalina máxima, onde você briga com você mesmo. Na parte você vai, tranquilo. E o coração faz pá. Então, e é o capitão que decide, né? Quem vai chutar? Não decide, não. Decide o treinador. Mas o capitão influencia, sim. Ah, óbvio, né? Também está parte dentro da função. Você saber quem é quem, quem está melhor, quem pode. Ah, mas futebol, esses são os melhores momentos do futebol. Quando você se sente vivo, né? Vivo de responsabilidade, vivo da adrenalina. Amanhã, quem você acha que vai ganhar, Argentina ou Uruguai? Como é que está a sua cabeça aí? Você que é Eu acho sinceramente que são os dois candidatos para ser campeão da América. Porque o Brasil, que hoje é melhor time que o Uruguai e que a Argentina, não vejo o Brasil com muita tesão de ganhar a Copa. O Brasil já está pensando no Mundial... O treinador já falou que quer fazer provas, né, e mudanças na Copa. E Uruguai e Argentina vêm com fome de vencer. E acho que isso vai ser a diferença para uma pequena vantagem, tanto para o Uruguai como para a Argentina.
em cima de Brasil, que vai primeiro a eliminatória, que já foi campeão da América, que só pensa ser campeão do mundo, e que os caras não estão com tanto tesão. Os caras não estão muito afim de jogar essa, né, a Copa América, não, a seleção brasileira. Será, cara? Não, então não. Será? A maioria tá. Mas tem maneira. Tu tava na Copa do Mundo aqui no Brasil. Tava. Você era campeão do Uruguai. Sim, e você viu o 7-1 do Brasil. Não lembro disso, não. Um acidente. Quem que você explica aquilo ali? Acidente. Acidente de trabalho. Mas você que é um jogador profissional, que tipo de acidente? Deu um branco ali em todo mundo? Dá um branco, Gol foi atrás do outro, do outro. Às vezes você branco. Como zagueiro... Sim, dá branco. Às vezes você está dentro do campo e você se sente superado pela situação e realmente você fica paralisado, né? Acontece. E se chama, em espanhol, não sei em português, mas é medo pânico cênico, né? Pânico cênico. Um choque. Sim, você fica, se sente superado, ou a realidade supera emocionalmente você, e você por minutos fica paralisado. Acontece, faz parte. Já aconteceu isso com você em algum jogo do teu time, aconteceu, assim? Aconteceu. Aonde foi? Com quem foi? Era, por exemplo, esse mesmo jogo Uruguai-Costa Rica. A gente achava que já estava na Copa, né? Classificado. Costa Rica empata a Uruguai, repescagem, 80 mil pessoas no estádio. Faltan 15 minutos e nós ficamos paralisados. Frio, assim, achamos que estamos dentro, mas falta ainda 20 minutos e que fazemos? E você paralisa. E perderam? Não, classificamos, tivemos sorte. E também tivemos o rival, não é a Alemanha, né? Se fosse a Alemanha. Exatamente. Foi. Acontece, é emocional, né? Fora de futebol, um ser humano e mexe com emoções. Porque com a gente foi uma coisa muito louca, né, Luiz? Não, foi para... Aquele 7-1, eu me lembro que eu estava vendo o jogo com... Estava vendo o jogo com o Andrés. O Andrés, que foi presidente do Corinthians. Nós estávamos, porque a gente é muito amigo, todo mundo está vendo o jogo junto. Você está bem, né, amizade, hein? Pelé, está sempre envolvido com esse pessoal aí. Não, isso aqui é Serginho Malandro. Para um carioca em São Paulo também, hein? Na tua infância você não me assistia? Não, também. Adolescência e 40 anos, e juventude também. Pegadinha do malandro, porta do esperado. Ganhar um videogame na porta do esperado, ganhava o lango-lango. O Atari, né? Um videogame Atari. A sua infância deve ter assistido o Serginho Malandro. Também. O que eu ia perguntar? O que eu estava falando aqui? Esqueceu, já. Você estava assistindo o jogo do Brasil, a seleção que a gente viu. Estava assistindo com o Andrés, cara. Aí teve o gol, daqui a pouquinho teve outro. Aí eu fui ali pegar um negócio, um salgadinho, porque eu estava assistindo no hotel. Daqui a pouquinho tava assim, tava 2-0, daqui a pouquinho tava 4-1. Eu falei, meu, o que aconteceu, brother? Uma coisa assim de... É o tal que você falou. Eu tava achando que era reprise, velho. Você imaginou que um dia poderia acontecer isso com o Brasil? Nunca, que é um... nunca ninguém imaginou. Mas foi bom para o mundo de futebol para ver como até os grandes podem cair também, sim, né? Faz parte, é humano isso aí. É humano. Se o Brasil pode, por que a gente não pode passar por isso? E você acha que o futebol brasileiro evoluiu de lá para cá? Você acha que evoluiu agora? Eu acho que teve uma mudança. Sim, teve uma mudança, porque teve muita crítica e muito questionamento interno. Se foi uma evolução ou uma involução, eu acho que os próximos resultados mundiais de Brasil, vai lá falar isso. Eu não entendi o que ele falou. Às vezes ele fala um negócio assim, embolado. Traduzir pra você. Aí eu dou uma risada pra ele que eu tô entendendo, mas eu tô entendendo porra nenhuma. Ele fala um bagulho aqui enrolado que eu tô rindo pra ele, mas não tô entendendo porra nenhuma. Na abolição, o que é isso aí? Traduz aí pro lugar. Não, que se evoluiu. Hã? Ou não? Se evoluiu ou não, eu vou traduzir pra você. É que ele fala o Vuliu. O Vuliu é foda, né, brother? Vuliu. Se evoluiu ou não. Vai depender de resultado da próxima Copa, né? Vai depender da próxima Copa aí. E tu acha que o futebol virou muita politicagem, bicho? Porque, de sempre repente, foi. Antigamente... Mas sempre, sempre foi. Sempre foi. Hoje virou mais business, né? Mais indústria. Tem muito dinheiro em torno do futebol. Mas politicagem sempre foi. Hoje, politicagem e... Porque antigamente, por exemplo, na época de 70, estou falando agora, vamos lá para 1970, na Copa do Mundo do México, que o Brasil foi campeão, blá, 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 época de Carlos Alberto, época de Brito, Félix, Rivelino, Tostão, Pelé, Jairzinho, esses caras,
Eles é que mandavam no time. Não tinha negócio de técnico. O técnico era... Quem foi o técnico da seleção? Isso, era Zagallo? Não sei, nem sei quem era. Nossa, não lembro. Isso é verdade. Zagallo, a último momento, Zagallo. Foi mas campeão, tinha politicagem, foi... sim, porque o presidente do país, naquele momento, tirou o técnico. Tirou o João Saldanha. Viu como tinha politicagem? Viu como tinha politicagem? Tinha, mas é o seguinte, na hora do jogo... Tinha mais que hoje, até. Ó, tanto que é o seguinte, naquela época, você vê, tinha Gerson, que era canhoto. Rivelino era canhoto. O Tostão era canhoto. O Jairzinho era centroavante do Botafogo. O Pelé era centroavante. Aí tinha... Você sei que o Rivelino... A gente fala assim, vamos botar todo mundo. Todo mundo é craque, vai jogar todo mundo. O Rivelino jogou na ponta esquerda, com a camisa número 11. O Jairzinho, que era 10 no Botafogo, jogou na ponta direita, virou número 7. O Pelé, que era o Pelé, que era o 10, jogou Clodoaldo, jogou... enfim, eles, o Gerson, porque tinha, não faz mal que tinha que ter mais canhoto. O Gerson era o craque e o Gerson vai jogar. Então, meu irmão, eles foram campeão, mas eles é que falaram assim, o time é esse, naquela época. Depois, de lá pra cá, bicho, aí ninguém mais manda de nada. Mas foi o melhor time da história do futebol, né? Eu também acho, cara. Eu tinha, e sabe de quem ganhou a semifinal? 11 anos de idade. De quem ganhou a semifinal? Do Uruguai, a semifinal. Ah, foi a semifinal do Uruguai? O Brasil começou perdendo, estava feio o Brasil. Clodoaldo empatou no acréscimo do primeiro tempo, senão o Brasil podia perder de novo para o Uruguai. Bom time do Uruguai também. Sempre competitivo. Pequeno, pero... Com um saco. E a gente tinha aquele trauma, né, meu irmão? Aquele trauma de 50, né, cara? Mas viu como tinha politicagem? Tinha um treinador por decisão política a mais alto nível. É que agora é maior, talvez, né? Mas já sempre existia, teve, né? Existia, talvez, menos incidência do técnico. Hoje o técnico parece que fosse o rei, não sei, o rei de Qatar. Tudo é técnico. Se o jogador erra um gol, treinador. Se o jogador faz gol, foi o treinador. Não, treinador é aquele só. Quem decide... Como 70, são os jogadores. Jogadores, né, cara? Tem que ser assim. Eu acho o mesmo, tem que ser assim. E você que foi o treinador, você que foi... Você não foi, você foi treinador, você foi ainda dirigente? Não. Dirigente, mas ainda... Você quer ser treinador? Hoje não tenho saco, não. Não tem saco, não? Não tem saco. Tá foda. Hoje esse treinador tá foda, né? Tem que fazer reportagem todo dia, conferência de prensa, estar 20 horas por dia dando... conselho e algum moleque, foda, cara. E a pressão é toda em cima do cara hoje em dia, a né? A pressão é toda. Também a recompensa, né? Também a recompensa. Também. Só que sempre, de 20, só um vence, né? De 19, se foda, né? Então, deve ser muito complicado. Como está meu portunho, Serginho? Está bem, de vez em quando dá uma enrolada, aí eu... Evoluiu. Quais são as palavras que você tem mais dificuldade de falar, assim, que você acha que... Quando você vai, é difícil, você... Você pegou bem, né, cara? Fala bem, pô. Tenho dificuldade para ver e ver. Tenho muita dificuldade, eu não diferencio no meu... Não diferencio no meu ouvido, não. A V e U? V e V. A V e V. Tipo V e V. Não diferencio no meu ouvido, então, aí vai, sei lá. Jota e Jota. Jota? Juiz. Eu falo juiz. É juiz, né? Mas eu falo em espanhol é juiz. Tem que ser juiz. E as putarias você aprendeu? O pessoal te ensinou a sacanagem? O pessoal sacaneava você? Alguma coisa aprendimos. Se dava errado? Não, me dava. Aí não me dava errado, não. Não, porque meu filho é gringo e pô, como meu filho mora em Londres, meu filho era menor, ele chegava aqui no Brasil e meu outro filho, irmão dele, sempre sacaneava ele. Por exemplo, ele chegou ali no Bebelanche, que é lá no Rio de Janeiro, aí falou assim, apontou pro cara, lotado o Bebelanche, todo mundo. Bebelanche é um lugar que tem açaí, que vende açaí, vende suco, blá blá blá. Conheço. Não conhece o Bebelanche? Então, ele chegou ali, ele olhou uma fruta e falou assim, Serginho... Como é o nome desta fruta? Que ele fala todo assim, parece o Henrique Cristo. Vai falar merda. Como é o nome desta fruta? E o irmão, muito filho da puta, o Sérgio Tadeu, falou assim, xoxota. Aí ele, por favor, me dê um suco de xoxota. Aí todo mundo parou pra ficar olhando pra cara dele. Ele falou, o que que houve? Aí já não caiu mais. Um suco de xoxota. Ele tinha uns 15 anos, só que ele não sabia falar as coisas, entendeu? Então ele sempre falava assim. Você deu muito furo também no início? Nem tanto. Mas di mais... Interno aí, no vestiário. Depois fui aprendendo e... O pessoal te ensinava sacanagem, ensinava tudo errado. Isso é bom de vestiário, né? Você convive e aprende a cultura, né? Que é a maior riqueza que um jogador tem.
você num vestiário, não tem nada mais igual, mais, não sei, mais parecido à vida, a um país, não sei, que um vestiário. Você encontra desde filho de traficante até filho de um presidente de um país, filho de um empresário, um cara humilde, um cara, sei lá, de todas as classes sociais e todas as histórias sociais. Então você no vestiário aprende a vida, realmente. Não tem faculdade, não tem colegial, não tem programa de televisão que seja tão educativo como um vestiário de futebol. Por isso eu sempre defendo a morrer, defendo a morte, a cultura do jogador de futebol. E muito a vezes em Brasil, que há uma tendência sempre a menosprezar o jogador, dificilmente alguém tenha mais cultura que um jogador que teve 20 anos em vestiários. Você não pode ter tudo, é diferente. Mas cultura, saber da vida, de tudo, desde a gíria, desde saber quem é bom, quem é mau, mulheres, é tudo, você tudo aprende. Aprende o vestiário. Aprende. Você jogou com o Raí, na época do Raí, não, né? Não. Quando eu cheguei, ele aposentou. Puxa vida, não chegou a... E hoje... Mas cheguei com o Rogério, né, que é um monstro. E hoje você tem contato com o pessoal de São Paulo, tipo o Crespo, o técnico de São Paulo, com a galera? Quando chegaram, teve contato com a comissão, sim. Mas hoje, tipo, o assunto do Covid, né, as burbujas, tudo... Está tudo muito afastado, né? Sim. E o que você acha do Crespo como técnico? Acho que chegou a um time certo na hora certa. São Paulo é um time... Tá indo bem, né? São Paulo é um time fantástico. São Paulo é um time... Não, raramente. Eu conheço o mundo. São Paulo é um time diferenciado. Com fome de vitórias, necessitando vitórias. Então, essa energia, você contagia, né? E o cara chegou na hora certa... Na hora certa, como Jesus chegou a Flamengo na hora certa, no momento verdade, certo. Verdade. Foi futebol com uma vida muito timing, né? Às vezes você não é tão bom, mas está na hora certa e... Verdade. Você conheceu o Sócrates, irmão do Raí? Você chegou a conhecer em vida ainda? Não cheguei a conhecer, mas leí muito sobre ele, sim. Ele era um craque, né, bicho? Ele era médico aí, é o que você está falando. Dentro do vestiário, você... Ele é médico? O Sócrates era médico, bicho. É verdade. Ele no vestiário você conhece de tudo, né, cara? Tem de tudo. O pessoal que veio lá de baixo, outro que já virou não sei o quê. Você vê o Cacá, né? Era o galã, né? O Cacá todo... Uma vez eu fui no show com o Cacá todo elegante. É, né? Essa onda de jogador de futebol agora não é elegante, veio de uma época pra cá, né? Porque ninguém se preocupava com isso. Agora. Não é? Cristiano Ronaldo, esses caras todos. Antigamente não tinha esse começou, negócio. Começou com Beckham tudo. Com David Beckham. Esse foi o primeiro cara que levantou a raça pra cima. Antes era chinelo e bermuda, né? Os caras também. A mulherada, pô. Outro dia até botaram uma foto do Neymar chegando na o Neymar. Ah, o Neymar tá sempre com somzinho. Não, com duas bolsas, da, não sei da onde, da Louis Vuitton. Pá, com terno, não sei o que lá. O cara fala, pô, o cara vai jogar bola, cara. Porque antigamente tem que chegar de bermuda. Hoje em dia mudou. É tipo de um marketing, né, cara? Acho que... A imagem vende também, né? A imagem hoje e fatura é importante. Então, tem que cuidar. Faz parte da indústria. Maradona, você chegou a conhecer o Maradona? Sim, Maradona, sim. Trocava uma ideia com ele, Maradona? Cheguei a trocar, sim. Sim. E ele era daquele jeito, doidão, malucão? Louco, né? Muito louco, sim. Mas chegou a jogar com ele alguma coisa? Jogamos dois jogos beneficentes. Um no Vaticano com o Papa Francisco. Ano 2014 ou 15. No Vaticano mesmo. Quando o Papa Francisco fez um jogo com um craque de cada país, a benefício, jogo da paz, não sei o quê, joguei com o Maradona. Legal, pô. Sim, bom pra caramba. Louco. E tu chegou a jogar contra ele ali, pai e tal, encarar ele ali? Sim. E ele deu um gibizinho? Ainda deu. Mancando e com o joelho e a cadeira fodida, ainda deu um... Mas a personalidade dele era louca, a personalidade incrível. Maluco, um personagem. Ele estava no Vaticano e o Vaticano virava para ele. Nossa! O Vaticano ligava para ele? O Vaticano tudo olhava para ele. Ou seja, desde o Papa, que era argentino, né, Francisco, até todos os bispos lá. E aquela solemnidade do Vaticano que intimida, até Deus intimida. E o Maradona estava solto e todo mundo olhando para ele e ele fazendo a dele. Ah, incrível, que personagem. Futebol me deu lindas oportunidades. Eu encontrei com ele no carnaval, bicho, aqui no Brasil. Tava ele, tava o Pelé, tava o Edmundo, o Renato Gaúcho. Eu tava com a minha gata.
Aí, pá, tá no carnaval aqui na Brahma, que tem um carnaval da Brahma. É, conheço o camarote, né? O camarote do Brahma. Conheço também. Já foi também? Essa parte é boa do carnaval, e, né? E o Maradona tava lá, meu irmão. Em cima de uma mulher. Eu olhei pro cara e falei, olha lá, Maradona, meu irmão. Maradona tá doidão. Ele tava doidão, bicho. Doidão, doidão. Em cima da mulher. Eu falei, pô, olha lá, tá doidão, tá doidão. Tá zarando a mulher. Daqui a pouquinho eu vi ela, minha mulher, bicho. Aí ele... ele não sabia. Aí ele, tica, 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 tica. Eu falei, não é tica, tica, é pica, pica bunda. Aí ele, como, como? Eu falei, não vai comer ninguém. Gosta de frango? Ele, sim, sim. Eu falei, então... Então, como é que eu falei pra ele? Gosta de frango? Ele, sim, sim. Eu falei, então eu espero meu pinto crescer. Mas eu conheci ele assim, bicho. Esse baixo, aí depois falaram, pô, esse cara é um artista, pô, isso é a mulher dele, esse cara é o Sérgio Malandro. Aí ele me abraçou, desculpa aí, babá. Código. Ele é pra cima das mulheres mesmo. Maradona não, Maradona era louco, né? Marcação. Não, gostava de dançar, gostava de gritar. É tudo que é bom. E tu chegou a conhecer ele na intimidade mesmo, assim, de sair com ele e tal, pá? Não tanta intimidade, algo mais neutro. Mas sim, o sea, conviver. Eu sou Diego, me chamo Diego por ele. Meu pai me colocou por ele, sim. Pô, que legal. Teu pai botou teu nome de Diego por causa do Diego Maradona? Sim. Pô, homenagem ao Maradona. Pô, bacana. Sim, então o Maradona sempre foi ligado na tua família ali? É, incrivelmente sim. Que maneiro, velho. Que legal. E você virou jogador de futebol, você vê que coisa, hein? Casualidade. Teu pai era jogador também? Seu pai chegou lá no Uruguai, mas chegou meio profissional, amateur, mas tinha paixão. Não chegou a alto nível profissional, mas tinha a paixão que me transmitiu essa paixão, inclusive no meu nome. Né? É. Que bacana, né, bicho? Que loucura. E você teve contato com o Daniel Alves em São Paulo, aqui no São Paulo? Não? E lá chegou o Daniel, fui eu que fiz a gestão para ele chegar a São Paulo, eu ainda era diretor. Cara. Mesmo no vestiário do Paris, mesmo. Cara. Sim. Como é que funcionam essas negociações, assim? Tipo, sei lá, eu quero indicar fulano. Aí chega dentro do clube, se desmembra aí. Aí tem que ter um consenso, né? Treinador, diretoria, parte financeira, marketing, um consenso, né? Não é uma tão conversa fácil. Que não é de poucas horas. Não, um consenso, um estudo, necessidade, custo-benefício, tem todo um. E cada dia isso aí é mais profissional. No Brasil, nesse aspecto, está melhorando muito. Talvez consequência do 7-1. Mas Brasil, inclusive em Sul-América, está muito adiantado, né? Também Brasil é um continente, né? Tem tudo para ser o melhor sempre, né? Só não é quando você não quer. É verdade. Tu gosta do Brasil, né, cara? Quem não gosta? Mas quem não gosta? A gente sente nele que ele gosta de verdade. Quem não gostaria? Mas o que é uma coisa que pegou quando você chegou aqui no Brasil? Você falou, cara, acho que vou morar aqui, sei lá... Full time aí, uma coisa que você gosta mais. Tua mulher é uruguaia, Sim, uruguaia, mas também em São Paulo, não, gosto. Em São Paulo, especificamente, eu morei em Istambul, uma cidade fantástica, Istambul, fantástico. Morei em Paris, pelo futebol. Morei em Londres. Morei 6 meses em Marbella, Espanha, que é espetacular. E 6 meses em Gotemburgo, Suécia. Eu morei em cidades boas europeias. Sim. Mas São Paulo é foda. São Paulo é foda mesmo. São Paulo é foda. Também. Porque São Paulo é uma mistura de tudo com sangue latina, né? Não que Rio não seja bom também, Serginho. Você está olhando feio para mim. Rio é maravilhoso. Rio também. Eu sou carioca, mas moro em São Paulo. Eu fico em São Paulo também a minha vida inteira. Rio é mais natureza. Tu joga aquele futebol toda hora. É outra vibe. Mas São Paulo é foda. É muito legal. São Paulo é uma cidade que você acostuma ao ritmo, né? E opções, e faz coisas, assim trabalha, e é foda. E fora a pandemia, é uma cidade que não dorme, não, né? Não dorme, tem cultura, tem teatro, tem show, tem futebol, tem aqui noite. Aqui é maravilhoso, São Paulo é maravilhoso. No Rio, a vantagem do Rio é que tem as praias, você chega na praia, você vai na Praia da Barra, você vê o Romário jogando futebol com o Edmundo. E antes você pagava R$100 para ir no Maracanã, né? E os caras ficam vendo isso, todo mundo joga ali, assim, enquanto os artistas jogando bola. Então, eu gosto muito do Nordeste, também brasileiro, já fui muito a Maceió. A Recife, gosto do Sul, porque é cultura muito similar à uruguaia, né? Todo o que é Rio Grande do Sul aí. Sou um apaixonado por Brasil. Me diz uma coisa, essa seleção que está aí do Brasil, você acha que essa seleção, esse jogo,
Você acrescentaria mais algum jogador? Você acha que o Gabigol realmente merece estar ali? Porque estava muita discussão. Pô, o Gabigol, não sei o quê. É. Mas o Gabigol fez um grande gol. Você já encarou o Gabigol? Sim, também. Já jogou contra o Gabigol? Já jogou contra, sim. Muito bom menino. E ele te deu muito trabalho? Deu trabalho. Sim, porque ele é agressivo. E já pegou eu mais velho, né? Então, eu acho que o Brasil... É o grande exponente que Sudamérica tem para nos representar no Mundial ano que vem. Eu acho que nem Argentina, nem, talvez nem Uruguai tenha a força para ser campeão do mundo. Então eu acho que o Brasil, se você sabe, faz 20 anos que nenhum time sul-americano é campeão mundial, né? O último justamente foi o Brasil. Então é a única seleção sul-americana ou latino-americana que pode... novamente nos levar a ser campeão do mundo, né? E acho que a mentalidade dos meninos está toda em Qatar. Não estão pensando muito na Copa América. E essa é a nossa esperança. Essa é a nossa esperança de que não tem com tanto tesão de ser campeão da Copa América. E... mas aí Neymar, Gabigol, tem um timaço. Passivo, tem um timaço. Marquinhos, Thiago Silva, um timaço. Sempre tem um timaço brasileiro. O Brasil está botando para quebrar agora. Ah, né? Mano. É, Luiz França. O bicho vai pegar. Tá ligado no futebol, Luiz França? Já jogou bola na tua vida? Quando eu era criança, ou só bebe cerveja? Só bebe? Não, eu parei de beber, tô indo suco agora. Parou? O que aconteceu? Parei, cara. Esse final de semana não foi muito bom, não, viu? Foi época, dia dos namorados? Bebi mais que carro velho. Dia dos namorados, né, bicho? Dia dos namorados, dia do... Você ganhou algum presente, Luiz França? Eu ganhei 3 presentes. Ganhou? Ganhei 3. Você ganhou? Ganhei, pô. O que você ganhou? Eu ganhei um tênis, sacou, maneiro. Um tênis, legal? Ganhei uma camisa maneira, sacou? Esse aí, não. E ganhei... Essa aí? Essa não, mesmo. Não, essa aqui não. Essa aqui eu trouxe pra te receber, essa pô. Essa é Miami Vice, ah, Miami Vice, né? É, essa aqui é de Nova York. Essa aqui é de Nova York, pô. É praia, E tu ganhou? Como é que foi o teu dia dos namorados aí? É a mesma coisa? Como é que tá? Mesma coisa, já não acredita muito. Até porque no Uruguai se comemora 14 de... fevereiro, né? Que São Valentim. Ah, então, tipo o esquema dos Estados Unidos, então, né? Então, os caras querem fazer gastar toda vez em um ano, né? Vai se foder também. Tá casado há quanto tempo? Faz já 20 anos já. 20 anos? 20 anos. Sim, sim. Na vida já. 20 anos. Já me diz uma coisa, Lugano. Você que é casado há 20 anos, você sabe que a gente tá fazendo uma pesquisa aqui no Brasil? A gente faz sempre essa pesquisa no Brasil. E dizem que os americanos fazem mais sexo do que os brasileiros. Os americanos fazem mais sexo que os brasileiros e da América Latina também, tá? Coisa da América Latina. Por exemplo, E como controlar isso? Então, quem controla isso? Então, eu queria perguntar para você. Por exemplo, você faz amor mais do que 5 vezes durante a semana? Ah, normalmente sim. Nem sempre, mas normalmente mais sim. Do que 5 vezes? É, normalmente sim. Porra, então a média... essa média é boa. Mas nem sempre, mas normalmente mais sim. Do que 5 vezes? É. Então, porra, o cara tá numa média... Porque, Luiz França, você, brasileiro, humorista, certo. Comediante, ele é atleta. Ele é atleta. Tem essa vantagem, né? Atleta. Pedala, o cara pedala. Boxe. O cara faz boxe. Faz boxe. Pô, o cara tá falando que faz... mais do que 5 vezes... por semana. Sexo durante... por semana. É, mas normal, né? Não é normal? Normal? 40, não. 20 anos de casado? É. Aqui no Brasil... não é normal, não. Não é normal, não. Amigo meu tá casado há 21 anos. A minha amiga, né? Minha amiga tá casada há 21 anos. O dia falou, Serginho, tô casado com seu primo há 21 anos. Com o Paulão. O nome dele é Paulão. Ah, outro dia eu tava assistindo. Eu tava deitado. Ele foi e me pegou no pé. Falei, meu Opa. Deus do céu. Aí foi, subiu a mãozinha e me pegou na panturrilha. Falei, meu Deus do céu. Depois foi, subiu a mãozinha e pegou na minha coxa. Falei, meu Deus do céu. Depois foi, pegou a mãozinha e botou a mão no meu bumbum. Falei, meu Deus, Deus. E ele parou. Falei, amor, por que parou? Achei o controle. 21 anos de casado. 21 anos de casado. Ai. Olha, Malu, temos aqui aquelas... complete a frase que você gosta de fazer. Complete a frase com o Lugano, né? É, com o Lugano aqui. Mas esse complete a frase aqui. Deixa eu ver como é que eu completo a frase. Depois vai vir a pergunta Salsi Fufu. É. Como essa pergunta aqui? Salsi Fufu. Que essa tu vai Fufu. É. Cara do Lugano apavorado. Lugano já tá apavorado. Tem a pergunta aí?
Tem a pergunta glu-glu e tem a pergunta salsifufu. Salsifufu é a pesada. E aí é o seguinte, vai completar a frase? Completa a frase, faz você. Laranja madura na beira da estrada, está azeda ou tem... Acho que sim. Não me complique. Nem eu entendi essa porra. Essa eu não entendi, não, meu. Tá muito ruim isso aqui. Tá difícil pra ganhar. Complete a frase aqui, ó. Isso foi um intelectual, né? Complete a frase. Quando alguém passa a bola pelas minhas pernas, me dá vontade de... chutar na canelha. Complete a frase. Cada machadada, uma... porra. Entendi, o que é isso, bicho? O que é machadada? O nosso Sandro. O produção, o que é machadada? Cada machadada, nem eu sei o que é isso. Cada machadada. De quê? É uma minhoca. Ah, uma minhoca. Porra, que bosta isso, irmão. Isso é muito ruim. Complete a frase. São Paulo é? A cidade, minha casa e o time, minha vida. Complete a frase. Mulher uruguaia e mulher brasileira, eu prefiro... Somos da província Cisplatina. Somos a mesma coisa. Mas não vai nem dormir em casa hoje. Fica de gracinha para tu ver. Somos a mesma coisa. Fica de gracinha para tu ver. Não muda nada. Complete a frase. Endereço, aí. Muda só o endereço. O time que me deu mais emoção foi? O São Paulo e Fenerbahçe, a Turquia. Muito bom também. Aquele lado do Zico, né? Do Zico, sim, sim. Muito bom. Emoções de todo tipo. Minha maior tristeza no futebol foi? Ficar fora da Copa do Mundo, 2005. Tu ficou fora do mundo? Ficou fora da Mundial Copa? Mundial 2006, ele, mas ficamos fora, perdemos, né? Puta malandro. Como é que foi isso? Você matou o país, só isso. Mas você jogou contra quem? Jogamos na eliminatória sul-americana, depois fomos a repescagem contra... Austrália, lembro que aquele dia o John Travolta, sabe? O torcedor cantou o hino do país, tudo australiano. Porra. Filho da puta, né? Filho da puta na festa dele, ele fez na festa, ficamos fora nos pênaltis. Então, Copa do Mundo 2006, que nós tínhamos bom time até. E tu era o capitão? Não, aí não. Imediatamente depois, passa a ser o capitão. Imediatamente depois, ficamos fora e... Puta, que... aí foi a tristeza. Aí era novo, estava no auge, 23 anos, sabe? Na Copa com 23 anos. Tinha 26 anos? Naquela época. Acontece, né? Futebol. Mas acontece. A vida tem mais derrota que vitórias, né? Pergunta aí. Só você gana mais do que perde, mas. Não, para com isso. A maioria perdeu mais do que ganhamos. Sai da cruz que eu preciso da madeira, pô. Pô, a sua trajetória foi maravilhosa, bicho. Quantos títulos você teve na tua trajetória em todos os times? 14, 15, mais ou menos. 14, 15 títulos. Uruguai, brasileiro, turco. Francês, paraguaio, sueco. E qual foi o jogo assim que você fala assim, porra, esse jogo eu achei que a gente não ia levar, mas... O mais lindo foi o Uruguai-Gana, Mundial Sudáfrica, que a gente ganhou os pênaltis, uma cavadinha, Loco Abreu, que Suárez, no acréscimo, defendeu uma bola com a mão, que foi pênalti, que porra, o que deu... cara errou. Eu me lembro desse jogo. Então, eu era o capitão, jogo, você estava na prorrogação, já, aos 13 minutos. Esse mesmo. Aí o cara, vocês fizeram um pênalti, né? Que a bola bateu pra cá, bateu pra lá. O Suárez defendeu com a mão o pênalti. Aí o cara foi bater o pênalti. Errou. Bateu na trave. Bateu na trave. Pênalti, aí você foi pra disputa de pênalti e o Luca... Luca Abreu. Luca Abreu, porra, que jogou até no Botafogo, não foi? Fez aquele gol de pênalti com uma cavadinha. Porra, mas que gol. Esse aí é o capitão, aí eu era o capitão. Tu era o capitão desse time? Aí vocês ganharam e foram campeão. Não, fomos à final do Mundial. A semifinal do Mundial de Sudáfrica. Semifinal, né? Mundial. Aquele jogo tudo lindo. Aconteceu, né? Tudo aconteceu. E era a parte da África, né? Primeiro Mundial na África. Primeira vez que um time africano podia chegar à semifinal. Então, Gana, jogamos contra Gana, todo mundo contra nós. Foi uma atmosfera. Foi louco. Aí a gente passou a ser, até hoje, a seleção mais odiada do África, né? Só porque ganhamos ele no Mundial deles. Até hoje, xinga nós. Mas futebol. Ó, tem uma pergunta aqui da torcida aqui, ó. Você acha que São Paulo vai ser campeão da Libertadores, da Copa do Brasil, do Brasileirão
ou dos três? Tá. Achei que pensava os três. Não, Brasileirão fica difícil realmente. Eu acho que São Paulo tem mais chance na Libertadores que nós outros três. É mesmo? É, porque temos muita tradição na Libertadores. Entendi. Time de tradição. Se fosse aí foca, né? Quando o time ele... Foca e cresce. Entendi. Vai passando a fase e você vai crescendo. Como que a camisa te empurra, né? Entendi. Brasileirão vai ser difícil. É. E que eu por si também. Teu pai tá vivo? Tá vivo, tá. Tua vivo, mãe? Por sorte, vivo, sim, por sorte. E teu pai te acompanha? Na... Ah, meu pai é o crítico número um que eu sempre teve. Mas é normal, né? E ele é aquele que deixava assim no canto, ele te dava os esporros antigamente, é, fazia cá, pá, te esculachava, e pai, você respeitava, ouvia. Isso mesmo. Foi educação assim? Você teve muitos irmãos, você? Tenho duas irmãs. Duas irmãs? Irmão, sim, sim. E elas são daqui do Brasil? Do Uruguai, moro no Uruguai. Todo mundo mora lá? Todo mundo lá, sim, sim. Tu tem saudade lá do Uruguai? E não porque hoje o São Paulo é minha casa, né? São Paulo me dá tudo. São Paulo é cidade, São Paulo é clube. E a distância hoje já não tem distância, né? Com redes sociais, com boa. Eu estou a 2h15 do Uruguai. É mais perto para mim e para o Uruguai que para você e para Rio. É verdade. Então, estou muito perto, culturalmente, muito perto. Mas uma cidade como São Paulo, que é a maior metrópole da Latinoamérica, né? Fantástica, né? Então, que eu sou muito querido, muito respeitado. Então, não posso falar que tenho saudade. Sou muito grato ao Brasil, muito grato a São Paulo e vivo muito bem. Vivo. Lugano, o nosso capitão Lugano, e medo? Você tem medo de quê, Lugano? Tem muitas coisas. É, medo de ser mal pai, isso é o principal. É, medo que aconteça alguma coisa com seus filhos. Medo à morte, obviamente, né? É, ou medo a morrer sem ter vivido o suficiente. Isso é pior ainda. Entendi. Isso é pior ainda. Você tem medo de morrer, tem medo sim, de haver vivido o suficiente com seus filhos. É, exatamente. E o que você pretende daqui para frente? Assim, você tem um sonho assim? Assim, você fala, ainda falta fazer alguma coisa que eu não fiz? Não, realmente, o futebol te priva. Priva você de muita coisa. Ou seja, você é muito novo, com 15, 16, 17 anos, você começa a ter uma rotina muito, muito rígida, né? Uma agenda muito rígida. Treino, alimentação, descanso, competitividade. Então, eu acho que agora que parei de jogar e parei de ser diretor, vou começar a viajar o mundo realmente, a ser mais livre, né? Livre. Viajar sem compromisso, sem ter que ficar olhando e dar resposta para um time, para um treinador. Acho que isso é o que é a etapa que eu estou ingressando agora. Eu quero viver mais livre, né? Já fiquei 20 anos, me foi bem. Tenho oportunidade de fazer essa vida, né? Então, por que não aproveitar? Mas tu botou o burro na sombra, tem tudo guardadinho, vai e tal, seu patrimônio. É, acho que... Aquela pessoa acho... que tem que acordar na segunda-feira e falar, porra, não, tá mais tranquilo. Eu acho que sim. Primeiro porque sou discreto, né? Sempre o uruguaio é mais conservador, né? Então tem menos loucas passões que um brasileiro, por exemplo, que gosta mais de ostentar, gosta mais de gastar. O uruguaio sempre é mais conservador, mais tranquilo. O sea, por cultura, né? Então, não preciso muito com o que fiz. Sou muito grato e eu acho que dá para curtir a vida, né? Para dar boa educação aos filhos. E tu gosta de beber um vinhozinho? Eu acho que gosto. E quando era jogador, tu bebia? Também, menos para também. De vez em quando bebia? Menos para também, sim. Bom, na cidade dela, os vinhos lá são... Exatamente. São vinhos bons. Exatamente. Porque você, Luiz França, você não daria nunca para ser jogador de futebol, porque você bebe desde que acorda até que dorme. Um jogador não pode beber, não é isso? Não que não pode, tem que saber. Tudo na vida é equilíbrio, não é que não pode, tem que saber quando. Mas não é proibido? Não, não é proibido, claro. Eu acho que não. Proibido é na Arábia, por religião. Não era proibido? Não, não era proibido. Porque proibido. O Pelé deu uma declaração que ele começou a beber depois que ele acabou o futebol. Mas porque ele é responsável, porque foi o melhor. Ele sabia que a bebida, às vezes, tira força física, né? Tira reflexos. Tinha que ter um foco ali. Tinha um foco, né? Mas não porque... Fazer sexo antes do jogo era proibido? Não. Ah, esse tabu também foi se quebrando, né? Na Europa, por exemplo, que não, você não concentra, fica na sua casa. Na Europa tem isso? Não concentra. Ah, não tem, não vai pro... Fica não, no... não. Não fica todo aquele negócio não, de concentração, não? Não, na sua casa. Você fica em casa, acorda, pega teu carro e vai pro jogo. Vai pro jogo. Sério, cara? Lógico. E aí, a responsabilidade é sua, né? Ah, você, seu trabalho, seu corpo... Mas isso é agora ou isso já existia? Nos 10 anos que eu cheguei na Europa foi assim, sempre. Que curioso, né? Na Inglaterra sempre foi assim.
Outros países, capaz que menos. Italia, España, un poco menos. Los países más latinos, menos. Pero los países nórdicos, Inglaterra. Entonces, ¿usted aquel negocio de hipoteo, aquella coisa? Vos es responsable por su cuerpo. Eso es. Su tú dormes en tu casa. Lógico, son mujeres. Acorda y vas para el juego. Lógico. Que coisa sensacional, né, velho? Aqui em Brasil você vem e fica 6 dias concentrando. É. Por isso que é duro jogar no Brasil. É verdade. Por isso os caras preferem jogar na Europa lá, fica mais tranquilo. Entre outras coisas. Entre outras coisas financeiras e tudo mais. Você é a favor do VAR, cara? Esse negócio aqui? Não, uma merda. Tu acha uma merda? Grande merda. Mas grande merda. Mas não pouca, não, grande merda. Mas por quê? Você acha que, porra, que o VAR atrapalha o futebol? Ou você acha que o VAR é justo? Porque, porra, de repente você perde um título mundial. Porra, a bola não entrou. Aí o cara vai, que nem o gol com a mão do Maradona, bicho. Porra, tá, desclassificou a Inglaterra. Porra. E você perde o mundial porque o VAR achou uma faltinha, uma merda aí, com câmera lenta. Aí o cara achou que era vermelha, expôs um jogador seu. O Flamengo gana, o Inter perde um título porque o VAR achou que uma pisadinha é vermelha. Então tem muita interferência externa ao futebol que eu acho faz muito mal. Primeiro que fica mais aburrido, né? Aborrecido o futebol. E segundo, tem muita ingerência externa. Aquele gol de Maradona, com certeza, ia ser anulado. Com certeza. Claro, e a Inglaterra não perderia. Não sei, talvez o VAR arrumaria 3 pênaltis para a Argentina. Facilmente pode arrumar três pênaltis. Mas quando tem o VAR, você tá vendo o que aconteceu realmente. Fala, cara, isso aqui é a verdade. Mas que tá, que verdade. Se tudo é interpretação. É 90% interpretação, menos aquela mão e menos lance claro, tudo é interpretação. Então você tem muita ingerência externa de pessoas subjetivas que acham de lance o que eles quiserem. Lance em câmera lenta, na televisão. E para toda hora também, né? É chato. Uma merda. O time do também. E um fato importante, que hoje o futebol compite contra outra indústria de entretenimento, né? Hoje tem muita coisa para entreter o povo, não só futebol. Então, se você não faz isso mais dinâmico, mais divertido, uma merda. É. Perdemos todos. É verdade. É, perdeu um pouco o charme do futebol, né, bicho? Que você... Não pode mais ter falta, não pode mais ter... Tudo aparece. Tem a tal da... Puxa vida, isso aqui é justo, porque, porra, não foi gol, então a gente mostrou que não foi sim, gol. Isso sim. É o único. Tudo que é matemático, sim. Mas tudo que é interpretação, você aumenta o leco de ingerência externa, né? E então aumenta as dúvidas. Aqueles impedimentos que teve lá do Liverpool, naquela disputa com vocês, você acha que tivesse o VAR? Os três impedimentos, aquele bandeira foi monstro. Que eles fizeram contra o Uruguai, foi isso? Foi contra o... Não, contra a Liverpool. Foi contra o Liverpool, contra São Paulo, né? Aí o Liverpool fez 3 gols e deu um impedimento. Tu acha que tivesse o VAR? Seria impedimento? Os três. Agora imagina se tivesse feito um gol lá e não tivesse, e tivesse sido gol, você fala assim, porra. Tá certo você. Aí fala assim, porra, aí bicho. Tá certo você. Trabalhei a vida inteira aqui pra de repente os cara ganhar o jogo da gente aqui, ser campeão de um gol que não existe. Tá certo você. Aí o VAR é bom, porra. Mas tá certo você. Então, para lances matemáticos, como impedimento, ou a bola entrou ou não entrou. Agora, para lances de interpretação, como por exemplo Inter, Flamengo ano passado. É uma merda, porque você dá muito poder. O ser humano com poder não funciona bem. Nunca funciona bem. Você dá muito poder para um presidente, vira ditador. Dá muito poder para um empresário, vira verdugo de seus empregados. Dá muito poder para um juiz de futebol. Vira uma merda. Os caras acham que são os donos da parada. Então, o VAR dá muito poder para os juízes, que são, no fundo, seres humanos. Então, um Flamengo-Inter, por exemplo, que é um jogo que eu lembro, quem define é a interpretação de um cara disso fora, tomando um café, não é emocional. Então, é complicado. Diz uma coisa, a torcida São Paulina está toda ouvindo a gente agora em peso aqui. O que você diria para o São Paulo? O São Paulo não ganhou um título há quanto tempo, bicho? 3 semanas. Hein?
Há três semanas. Há três semanas? É. Você perdeu. Olha o Lito. Olha lá, olha lá. O Silas fica emocionado. Ah, ganhou o Paulista? Ah, lógico. Ah, ganhou o Paulista, eu tô meio por fora. Eu já vi, já. Agora, quanto tempo que ele não ganhava? Não me interessa. Isso é passado. Isso é passado. Porque eu me lembro uma época que, acho que não foi, eu não sei se foi em 2005, sei lá, que o São Paulo ganhava todos os títulos e a garotada que estava crescendo, a molecadinha, começou a virar São Paulo, porque a molecada queria escolher um time. Não tem esse negócio? Lógico. Aí, de repente, para de ter título, de repente as pessoas, de repente, até mudam de time, sei lá, a garotada, babá. Lógico. Então, há quanto tempo que não tinha um título? Três semanas. Três semanas. Tá <vendo? risos> E agora, pergunta Salsi Fufu, malandro. A puta madre, que isso? Estão mandando a pergunta aqui. Pergunta Salsi Fufu. Ó, tem uma aqui, uma Salsi Fufu aí. Então, pediu pro Lugano contar da treta que teve no aeroporto. Uma treta que teve no aeroporto. É novo. Estamos viajando Copa América, Libertadores para Equador, acho. Eu era o único gringo do São Paulo, né? Então tinha que ir uma fileira diferente, obviamente. Sim. Imigração, né? 7 da manhã. Um sono, na cara de cu. Eu e o funcionário público, né? Aí não sei o que passei. E faltava preencher um documento na minha folhinha. Bom, preencha aí, né? Dá a volta, caneta, na X, fiz filha de novo, cheguei. Não, mas está faltando não sei o que aqui, na X. Isso foi aqui do Brasil? No Brasil. Presta a caneta aí. Falei, não, dá a volta, preenche lá e volta. Bom, dá a volta, voltei, fiz filha de novo. Nossa. Ah, está faltando outra X, não sei onde. E já o elenco, que eram todos brasileiros, já passaram, estavam quase no avião. Você era o único gringo? O único gringo. Mas me empresta a caneta para... Não, dá a volta. E preenche aqui, que é o correto. Bom, tudo bem. Dei a volta de novo. Preenchi, não sei o que era, não sei, perfeito. Voltei, fiz fileira, mais 10 minutos, já o povo já estava dentro do avião. Oh. Aí cheguei, não, está faltando... Não, tanto, me empresta a caneta e preencho aqui. E aí, o cara com a caneta em cima da mesa, falei, não, ele falou para mim, aqui não tenho caneta. Eu, como que não tem caneta, seu filho da puta do caralho, corintiano de merda? Eu falei, corintiano, mas ele foi o pescoço. Isso não aconteceu, isso. No aeroporto, o cara era um policial de imigração, o cara... Você estava no aeroporto aqui de Guarulhos? Aeroporto Guarulhos, desacato a autoridade, desacato seu cu, seu filho da puta. Nossa. Que isso, puta, teve isso? Puta, chegou a polícia, fui preso, uma vergonha. Que isso, cara? Preso no aeroporto. Queria bater. Preso no aeroporto. Foi no aeroporto. Fiquei puto. O time foi... No avião... O time do São Paulo todo ele, no ele, avião. Ele me esperou o time na hora, eu tava preso. Ele, tá não, brincando? Não liberaram eu. Aí foram para Equador. Que é isso, meu irmão? Mas fiquei. Não, o cara me tirou de. E que jogo era o São Paulo? LDU, Libertadores. Pô, jogando na Libertadores. Libertadores. Talvez seja. E tu era o capitão do São Paulo? Não, ainda não. Talvez seja um problema que não era. Mas quero pensar melhor um tema de... Mas não de... tinha ninguém assim, um cara do São Paulo para chegar e não, fazer a parada? Não, mas é normal, né? Aeroporto é normal você. Não preciso de ninguém. Eu tô dizendo, mas que, se o cara tem caneta aí, me faz 4 vezes voltar. Filho da puta, me fala aqui onde que... Que você quer? E tu partiu para cima mesmo e... Lógico, né? Fiquei 7 chutou da manhã. O balde. Preso. E o cara era foi preso? Ficou lá e ficou. O cara era corintiano. Não sei, eu falei para ele. Eu acho que ele. Não sei. Que cena é essa, que meu? E ele é bom de boxe, né, meu? Na vergonha. Aí não se brinca, não. Na vergonha é novo, né? Tinha 23 anos. Na vergonha, caralho. Na vergonha. E daí você foi preso? Aí foi para. Preso no aeroporto? Preso no aeroporto. Fiquei todo. Puta, 12 deve, horas preso. Deve ter sido um escândalo do cacete. Escândalo, na vergonha. Jornais. Não. Que... Na merda. Que zica, velho. E ficou preso ali quanto tempo? 12 horas. 12 horas preso ali? Nossa, é muito, né? Mas por desacato à ficado... autoridade, nossa. Né? Nossa. Puta, e quanto foi o jogo, São Paulo? Perdimos 3-0. Perdeu? 3-0 ainda. 3-0. 3-0. Puta! Aí deve ter... Porra, aí deve ter... Já deve ter para um saco, fechar né, o... Porra. É. Falou, porra, tu não a veio, fase, tá né, vendo? Mano. Porra, tu não veio. Foda. Só teve essa treta ou tem mais treta não, também? Não. Essa, e tu tá pensando em fazer... Vergonha popular não sou isso. Tu tá pensando em fazer um MMA pra ficar mais preparado? Não. Já vi que tu é bom de porrada, já vi que porra. Não, lá não. Na Turquia, lá na poça, você na porrada lá com o goleiro e pegou, tu pega os cascas grossos. Mas sempre me deu mal.
Ei. Sempre me doy mal. Nessa fui preso. Na outra, fiz mandar embora um amigo, né? Como o irmão de Zico. Então, negócio é ser mais inteligente e equilibrado, né? Isso é o melhor. Olha, estamos quase chegando ao final. Porra, conversa boa, hein, mano? Conversa legal. Se deixar, a gente vai ficar falando aqui a vida inteira, né, cara? É. O cara foi capitão do São Paulo. Sim. Durante quantos anos você foi capitão? Não, eu cheguei em São Paulo 4 anos e depois mais 2. 4 e 2 depois, no final da carreira. 4 no começo e 2 no final. 6 anos. 6 anos. E a tua maior alegria no São Paulo, qual foi? É, eu acho que... Não, o mais importante, obviamente, o Mundial do Clube. Mas o mais intenso, o primeiro paulista. Porque foi o primeiro título. Sempre a primeira vez é a mais importante. Primeiro título, você não esquece nunca mais, né, bicho? Levantar aquela taça, né, cara? Deve ser emocionante, né, bicho? Tá louco. E a maior tristeza no São Paulo, qual foi? Maior tristeza foi a gente no ano 2006, antes de eu ir embora, perdimos a outra final da Libertadores, era para ser Libertadores, e perdimos contra a Inter de Porto Alegre, inclusive. Contra a Internacional. Foi, a gente perdeu 2-1 no Morumbi e empatamos 2-2 lá no Beira Rio, no Sul, e aí eles foram campeões. Foi meu último jogo no São Paulo, naquele período, né? O empatou de 2-2, né? É. Aí que sentiu... Perdimos a final. Íamos ser bicampeões e com certeza vi mundial. Aí íamos a fazer história de verdade, né? Mas futebol é competitivo. E teu maior desafio qual foi? Desafio? Na tua vida? Eu acho que quando vim para o Brasil. Porque eu cheguei novo, né? Com 20 anos, 21. Um monstro como São Paulo, um continente como o Brasil. Vim do Uruguai novo, sozinho, né? Esse é um desafio. E você chegou aqui, você já chegou casado com a sua esposa? Já cheguei namorando, casei quase. Chegou namorando, aí falou pra ela, vamos pro Brasil, que eu vou tentar a sorte lá. E ela foi parceira, né, cara? Vamos pra lá, que o caminho me leva pra lá. A gente não tá em condições de escolher caminho, não. O caminho tá pra lá, vamos pra lá. Foda-se. E aí você teve seus filhos aqui no Brasil? Na verdade, é em Turquia. Turquia. O maior foi grávido no Uruguai e outros dois em Turquia. Em Brasil nenhum nasceu. Não nasceu nenhum aqui, não. Mas foram criados aqui praticamente. E quando você chegou no Brasil aqui, qual é a tua curiosidade? Quero ir no carnaval. Carnaval. Quero conhecer carnaval, não. Carnaval com certeza. No carnaval com certeza. Inclusive, eu já desfilei no carnaval. Desfilei na Rosas de Ouro, Dragões. Fui em Rio. Gaviões, gente? Não, Rosas de Ouro. Rosas de Ouro. Tu falou Gaviões, não, hein? Não, Dragões. Eu ouvi Gaviões. Não, Dragões. Era aí, eu não, ouvi... Não, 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 não. Eu ouvi Gaviões. Não. Tá louco. Se te desse pra você desfilar na Gaviões como destaque... Não, me mata. Não, mas Dragões e Rosas de Ouro. Eu fui em Rio, que não desfilei, mas fui no ensaio na... Puta, falei agora. Grande Rio? Não. Mangueira. E fui ao melhor evento popular, cultural, que já vivi no mundo, que eu, tanto em Turquia como França, Suécia, sempre fui a eventos culturais, que se chama Parintins. Parintins, maravilhoso. Fantástico. Legal mesmo. Maravilhoso. Foi Nordeste. Garantido a morir. Maravilhoso. Maravilhoso. São dois, né? É o Garantido e Caprichoso. E Caprichoso. Eu, como o cara que me levou Garantido, eu fiz vermelho, né? Fantástico. Não, Brasil. Tá louco, Brasil. Tem festa demais. Brasil, não, é feita bem. Cultura. E qual é a maior torcida do Brasil pra você? Não vem com esse papinho agora. Não, que é São A melhor é São Paulo. A maior acho que é a sua, né? A do Flamengo, né? Flamengo, E mais com os últimos anos agora. E o Corinthians? Sim. Não, o Corinthians é um adversário. Falando de torcida. Não, é um time, um rival, um inimigo nosso, né? Mas sempre com muito respeito. Não existiria o Corinthians sem o São Paulo, não seria São Paulo sem Corinthians. Você no futebol precisa sempre dessa rivalidade. Então um dia você gana, você perde, você sua e assim vai. É cíclico. Como Boca River, Peñarol Nacional, Inter, tem que Grêmio. Tem que ter essa rivalidade. Tem que ter a alegria do futebol, né? Porque essa porra distração, de porradaria, né? Papapá, isso é coisa pra otário, né, cara? Isso é otário. A pessoa sai na porrada quando matar, tem gente que mata outra pessoa. Então, isso otário. Futebol é uma coisa tão linda, né, cara? Tão bonita, né, cara? Você poder brincar. Porque tem que ter a zoação. Se você não tiver a zoação, teu time ganhou, você tem que botar lá no tirar globo. Tirar um sarro, babá. Como é que você vê isso aí, essa coisa, essa violência do futebol? Não é do futebol, é a sociedade, né? Então, o futebol é vítima da violência à sociedade. Não é do futebol. É, os mesmos caras que vão no futebol a matar alguém na rua, por roubar um celular.
Então a culpa não é do futebol. Você não culpa o futebol por essa violência. A culpa é a sociedade. Ao contrário, o futebol até pode trazer... Enfim, tolerância, paz, sentido de pertenência. É porque essas torcidas organizadas, é tão bonito você poder assistir eles gritando, é eles pulando, é uma coisa tão animada, tão bonita, né? E às vezes eles são julgados porque se estragam por causa dessas brigas de marcar encontro para matar gente. Mas não, sempre tem aí, mas são poucos, né? São poucos. É a minoria, né? É a minoria. Porque minoria, é bonito. É a minoria que faz muito escândalo, né? A maioria são caras apaixonados por futebol e... E você sabe cantar o hino do São Paulo? Eu sei cantar, eu conheço. Sabe mesmo? Sei mesmo. Então vamos lá, continua aí, vamos lá, vou te ajudar. Salve o Corinthians. Que é filha da puta. canta um pedaço do hino do São Paulo, vê se tu sabe mesmo como é que é no teu sotaque aí. Vamos ver se tu não, sabe mesmo. Não, cantar. Aí, vai fazer merda, né? Não sabe. Amado e clube brasileiro, tu és grande, tu és forte, tu és grande. Disse o primeiro. E aí vai. Ele sabe. Ele sabe mesmo. Sabe, olho. E Palmeiras? Sabe alguma coisa do Palmeiras? As suas glórias vêm do passado. Sabe, né, sabe. E cantor? Qual o melhor cantor pra você que, no seu gosto? O brasileiro? É, cantor. Ah. Você gosta que você se amarre de ouvir? O tipo de música que você gosta? Não, eu sou uma. Mais roqueiro, né? Sim, ah, tá no rock. Mais roqueiro, sim, sim. Mas eu gosto do pagode, eu curto o pagode, curto o sambinha, mas sou mais roqueiro. Entendi. É rock é que... É, na última década caiu muito, né? Mas nos 90, é. 80, sim. Brasil era foda no rock. É, Paralamas. Paralamas. Porra, Latinoamérica, Paralamas fez Titãs. Sim, fez Titãs. Sucesso. Titãs, Paralamas. Paralamas, em Uruguai, Argentina, Chile, fez sucesso pra caralho. É, né? Sei se fora Brasil. Você é romântico? Você é romântico? Não, não sou eu, não. Não, não? Não, não. Mas tu abre a porta pra esposa, ah. No carro? Não, 20 anos atrás. Agora já e como é que tu é em casa? Tu assiste, tu gosta de filme, de série? Você assiste, você se liga nessa pandemia? Gosto de documentais, histórias reais. Documentários e histórias reais. Ele não entendeu. Você falou, ele falou. Quer ver o documentário? Documentários e histórias reais. Tu vai gostar do documentário que tem no acho que é Netflix, do Bat, do italiano, do Bat. Não é Bat o nome dele? Que perdeu o pênalti contra o da Itália. Ah, Baccio. Roberto Baccio. Roberto Baccio. Sensacional. Viu como eu também não já assistiu essa aí? Como eu também não entendo você. Já assistiu? Já assistiu? Já assistiu essa aí? Já assistiu? Não, não assisti. Porra, bacana. Assiste que você vai gostar. Começa ele pequenininho, sacou? E ele passa falando, ele com Madonna. Ele com Madonna. Passa não. Ei? Ele com Madonna não passa não, sabe? Ele com uma loira? Uma loira? Não, Madonna, Madonna. Madonna. Ah, Madonna. Madonna. Ah, Mundial, não? Não sei. Ah, não sei. Não viu O meu filho viu e falou pra assistir. Ele falou o seguinte, que ele é pequenininho e o pai dele tá assistindo a Copa do Mundo e a Itália perde, né? Pro Brasil. Quando o Brasil ganhou de 4-1, lembra disso? O Brasil ganhou da Itália em 70. Então, em 70. E ele fala, um dia eu vou crescer e vou defender a Itália. E a maior dor dele é que ele perde aquele pênalti contra o Brasil, que ele isolou a bola. Nós fomos tricampeões, nós fomos... Tetra campeão. E é sensacional esse documentário dele. Tá onde dele, isso aí? Acho que é no Netflix. Vou dar uma olhada. É a escola do Roberto Baccio. Por falar em internet, o malandro, preciso dar um recado pro pessoal dos cortes. Lembrando que sempre depois de 48 horas, depois do programa hoje, 48 horas, vocês já podem mandar o dedo para cortar. Aproveitem e se inscrevam no nosso canal, o Papagaio Falante, podcast Papagaio Falante, Spotify também Papagaio Falante, e nas redes sociais, Instagram, podcast Papagaio Falante. E você gosta de rir, Lugano? Você gosta de a show? Ah, lógico. Já foi a show de... Já fui stand-up, já fui... Stand-up? Então eu vou te convidar pelo meu stand-up. Bom, lógico. Eu tô fazendo no Rio. Eu acho que já fiz, já fui. Já foi no meu? Sim. No Renascença, lá. No Renascença, Eu tô lá também, no Renascença, aos sábados. Vou te convidar. Agora? Agora, todo sábado. Tem, né? Agora, meio na pandemia? Sim, às 20 horas. Ah, é? Começou até agora. Reduzido, mas tem. Ah, tu foi no meu show? Tu deu risada, se divertiu lá? Sim. Bem de crente, muito bom. Entendeu? Não. E é até um jeito de eu também, obviamente, culturalmente, entender, para sim. Ouvir. Não entendo 100% a gíria, e menos você carioca, né? É. 100% não. Mas entendendo 80% tá bom. Tá bom. Vou lá no como é lá na Augusta, lá embaixo, como é o... Você cruza a Paulista de Augusta para embaixo. Tem lugar muito que famoso. O que ele falou? Você usa Augusta. Às vezes fala os valores. Não, está Renascença. Já o Renascença. Na Augusta.
que você cruza... Augusta, na Rua Augusta. A Rua Augusta. Era o Comedians, fechou. O Comedia. Fechou pra sempre lá, ali, infelizmente. Sempre. É. Agora tem o pico Comedia. Dele, que é o pico do... É o Pico Comedy tem o Beverly Comedy. Onde Beverly, fica? O Beverly fica em Moema. E o Pico na Vila Mariana. Em Moema já fui. Vila Mariano. É do Luiz França, pô. Luiz França é dono lá. Em Moema já fui. Você for, vai de graça. Vai lá, vai. Eu vou te convidar. Ele vai curar duplo ainda. Eu vou te convidar pra ir lá no Rio. No Rio eu vou fazer agora dia 25, dia 26, que você não vai estar no Rio. No Teatro Riachuelo, a pretensão Rio de Janeiro, dia 25 e 26 de junho. Sexta e sábado. Eu vou fazer meu show lá, que é um Malandro na Quarentena, que é histórias novas mesmo na quarentena. Tá muito divertido, bem bacana. Tá legal mesmo. Vou contar tudo o que aconteceu, vou contar tudo. O pessoal agora tá saindo tudo que é jornal. Sim. Negócio com a Xuxa, né? A Xuxa, quando eu tava com a Ayrton Senna, que eu falava, acelera, acelera, acelera. Então eu vou contar, eu conto tudo lá no show. Mas a pessoa encontra o ingresso aonde, Malandro? Lá no Simpla. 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 Então, Simpla. Pode comprar seu ingresso. Garante, pra garantir, não é isso? Porque com o distanciamento social, né? Tá mesmo. Então compra rápido que vai acabar, mano. Lá no Simpla, no dia 25 e dia 26, no Teatro Riachuelo. Ô, Lugano. Eu não conheço. Você tem direito a fazer duas perguntas, tá? Todo convidado nosso, quando vem aqui, tem direito a fazer duas perguntas. Uma para o Luiz França e uma para o Sérgio Malandro. Pergunte o que você quiser e a gente responde o que a gente quiser. Isso aqui é uma resenha, isso aqui não é um podcast. Isso aqui é uma conversa. Isso aqui é uma resenha. Bate-papo, bate-papo. Começo por você? Pode começar. Onde tem mais Maria Chuteira? No mundo do arte ou do futebol? Onde tem mais Maria Chuteira? Maria Chuteira. Tem Maria Tatame. Maria Microfone. Sabe como era? Maria Microfone. Acho que na minha área, eu vou falar pela minha área, né? Porque Maria Chuteira, eu sei que, porra... Não, você sabe da compassagem, você já entendeu. Na minha área, eu entendi. Quem é mais atrativo para esse tipo de Marias? O microfone ou a chuteira? Essa é a pergunta, então. Eu acho que na nossa profissão tem muita Maria Microfone que está sempre querendo, né, realizar um sonho de trabalhar na televisão, de aparecer na televisão. Pô, então eu já estou há 40 anos na televisão, então realmente muitas pessoas às vezes se aproximavam do Sérgio Malandro numa de, puxa vida, ter uma oportunidade de trabalhar na televisão. Como agora... E como você administrava isso? Aproveitava ou administrava? Não. Eu sou um cara assim... Responde. Eu só tive três mulheres na minha vida, Lugano. Assim, eu sou um cara que faço tudo muito por amor. Não, estou dizendo assim, na minha profissão, a mulher, às vezes, ela quer se aproximar para, de repente, ter a oportunidade de trabalhar na televisão. Na de vocês, a Maria Chuteira, porque elas gostam do jogador. Elas querem se aproximar do jogador para casar com o jogador, porque elas não querem jogar futebol. Elas não querem jogar futebol. É isso. Gostando de aqui, Elas gostam de dinheiro. Elas querem a fama. Elas querem o cascalho. Agora, no nosso caso aqui de artista, ela às vezes se aproxima porque ela fala, puxa, eu quero dançar no programa, eu quero ser uma atriz. Então, essas são as... A oportunidade apareceu. São as Marias Microfones. Elas querem trabalhar na televisão. Agora... Maria Chuteira no futebol, porque ela quer andar com o jogador de futebol, ela quer casar. Ela quer estabilidade econômica. Na tua época teve muita Maria Chuteira? Sempre teve. Como? Sempre teve. Porque você era considerado o galã. Eu sempre fui muito tranquilo e discreto. Você viu que eu não abro muito meu perfil. Mas eu vi muita coisa, então... Porque vocês fazem sucesso. Por exemplo, eu sou da época que tinha um jogador chamado Doval, que jogava no Flamengo. Não sei se você vai lembrar dele. Não me lembro. Argentino. Isso eu estou falando quando eu era... Quando eu tinha 15 anos de idade, que faço 30 anos. Vamos lá, esquece. Doval, depois entra a pesquisa aí. Doval, ele era do Flamengo, porra. Ele era o centroavante do Flamengo. Ele era louro, de olho azul, assim, pá. Boa pinta, meu irmão. Pegador. Tinha uma praia chamada no Rio de Janeiro, Praia Montenegro, que era a praia, porra, que as mulheres mais lindas do Rio de Janeiro. Ele passava o rodo, mano. Jogador de futebol tem essa vantagem. Não sei. Eu acho que o microfone tem mais vantagem. Tu acha que a Maria microfone? Mais vantagem. Até porque você tem mais tempo, né?
Tem mais quem foi o maior pegador de São Paulo que você, porra, chegar e falar assim, meu irmão, esse era endiabrado, esse puta, meu teve, irmão. Teve pegador. Quem que era esse? O maior pegador do maior? O problema é que tem que administrar bem os pensamentos para não mandar em cana, né? Que foda, cara. Não, mas fala pra gente, quem que era o não, da tua não, época deixa, de São não, Paulo? Não, tia, sempre tem pegadores, sempre tem. O Raí foi pegador, né, bicho? O Raí fala que foi muito pegador, mas não é minha época, um pouco antes. O Raí era galã, pô. Mas sabe de minha época, para aí. Passa que, claro, tem que ver quem não tem caçado hoje, quem não teria caçado na época. Porra, deixa quieto. Não fala nada, Lúcio. Ele não ajuda a gente. Não, deixa quieto. Porque eu sou da época o seguinte, eu, por exemplo, Ronaldo Fenômeno, pô. Ronaldinho Gaúcho, pô, essa turma toda, meu irmão. Edmundo. Renato Gaúcho. Romário. Mas ele não fora a curva. Então, podiam fazer. Essa turma era muito errada, bicho. Mas era muito fora da curva, era muito, muito melhores que o resto. Então, tinha o que é mortal, o que é normal, não tem esse margem para fazer cagada. O Careca era pegador, o Careca? O Careca? Não, Careca? O Careca não seria pegador, mas era um fenômeno. Era um fenômeno, né, bicho? Você é pegador, um fenômeno. O Careca... Porque essa época, é porque eu não estou lembrando assim. Não tinha redes sociais, então... O milha era tranquilo, o milha, né? O mais importante de tudo não é você fazer ou não fazer. O importante é não ser descoberto. Era o quê? Não ser descoberto. Não ser descoberto. Fazer o sapatinho, entendeu? Esse lugar, eu acho que esse lugar era meio comiqueto. Mineiro, né? Hein? Mineiro. Boa pinta, pai e tal, hein? Traz o vinho lá da terra dele. Hein? Você, pô, zagueiro, boxer, hein? Sim. Cara, eu chegava que chegava, né, bicho? Hein? Eu acho, mano. Faz sua pergunta pra ele. Ele é um grande comediante, Luiz França, pô. A ver, da pergunta, então, vamos fazer algo meio filosófico. É um peso para você trabalhar do Serginho ou é uma oportunidade de crescer? Porque ele também é uma vara alta, né? Sim, não. Para vocês... Não, é um peso. O malandro, eu conheço já há muito tempo. A gente é amigo de estrada aí, mas o malandro, sou fã dele desde então, que eu era criança. Imagina, admirava o cara desde criança. Tem de repente, que estar na altura, né? De repente o cara me convida para vir para cá fazer um trampo com ele. Eu fiquei... são essas duas coisas, né? A pressão, trabalhar com Sérgio Malandro e ao mesmo tempo a satisfação e estar aprendendo também. Eu aprendo muita coisa com ele. Aprendeu como... por exemplo, ele me ensinou uma coisa como chegar nas meninas, por exemplo. Que ele ensinou para os filhos dele. Fala o que você ensinou para os seus filhos. A ver se eu você posso, passou para mim, que posso, ele vai passando. Eu posso aprender aí? Falei para ele que, porra, ele vai passando, quando você vai transar com uma mulher, você tem que dar, primeiramente, a primeira da mulher. Você não tem que pensar em você não tem que ser egoísta, você tem que fazer com que ela tenha prazer, que ela tenha orgasmo. Depois você vai pensar em você, porque essa garotada de hoje em dia, Lugano, não tá pensando na mulher. O cara quer chegar, tira a calça, madeirada, e, porra, vai embora e a mulher fica vendo navio. Então eu ensino pros meus filhos, falo, irmão, a primeira é da mulher. Isso a aí, segunda vai ser sua. Então eu digo, Luiz França, que é um garoto novo. Se a primeira mulher. Se a primeira mulher da segunda tá 100 mil, é sua. Isso não tem jeito. É assim ou assim? Aí eu dou um estoque dele, entendeu? O Luiz França tava aí, acabou de separar, sacou, separou da mulher. Então, porra, ele era muito. Junto com a mulher, você parou, falei, meu irmão, vai por essa linha aqui, vai pela linha, vai, porque o importante é ser feliz, né, Lugano? É lógico, tem que ser feliz, a vida é isso, feliz, né? É isso aí. Ficar com uma pessoa e ficar triste, sem emoção, feliz, não é verdade? Feliz. Como é o nome da tua esposa? Karina. Karina? Karina. Você agora tem a oportunidade de fazer uma declaração para a sua mulher, não, aqui, não a faço, cara eu dele. Muito ela fica envergonhada. Não, ele não vai acreditar. Eu queria ver como é que ele ia fazer, porra, não, estilo grego, porra. Karina, Karina, você. Você é minha linda menina. Não vai acreditar. Karina, já Karina. Depois de 20 anos, não vai acreditar. Não acredito em nada. Depois de 20 anos. Já... E como é que você conquistou ela? Conheceu ela onde? De minha cidade, meu bairro, lá na minha cidade. Então foi muito meio adolescente, né? Um amor de toda a vida, né? Então aí uma cumplicidade, aí anos, né? De lealdade. Para nossa vida, né? Que atleta que fica. E ela muito... era Maria Chuteira? Ela ia nos teus jogos? Eu não jogava bola na época. Ah, não jogava bola? Eu estudava. Né? Era estudante, né? Então tu jogou, ganhou no talento, né? Não sei se o talento ou no que sobrava, na ressaca, né? Mas... Ai, cara. Às vezes, essa história da vida é um pouco, por sorte, um pouco diferente ao mundo, né, do futebol. Mas que é tão efímero, tão mentiroso, né?
tão superficial. Mas ela é tua parceira. É, ela parceira, tua vida. 20 anos. Aguanta os teus filhos. É, né, 20 anos. Aguantou todas as coisas, futebol, todas as tristezas, a chatice. É, foda. É parceira. Leva ela no nosso show, cara. Quando você, você ele, for, acho que leva foi, teus acho filhos. Acho que foi o dia da Renascença. Acho que foi. Eu vou fazer também. No Renascença foi. Em julho eu vou fazer no Teatro Safra, aqui em julho, no Teatro Safra. Eu vou mandar chamar todo mundo. Vai dar muita risada. E vai no Luiz França. Vai, meu. Tô lá todo sábado. Eu não sei o que tá fazendo agora. Achei que tá tudo fechado ainda. Não, então. O horário que mudou. Você pode trabalhar e jogar de futebol, não? Como é isso? Você não quer que eu América, mas você sim pode. Não, eu posso fazer show. Aí foda, viu? Pode, eu acho que todo. Porque assim, foi muito difícil, né, cara? A gente ficou um tempão sem trabalhar. Nossa, tá louco. E aí agora, mesmo com o distanciamento, o show tá indo muito bacana. Nossa, porque, assim... E o público também necessita de algo, pra alegria, pra... algo pra pum pra cima. Senão a pessoa pira, vai ficar em casa. Agora, bem de graça, né? Pra resumir aqui, Copa América, você. Uruguai campeão. Você é a favor da Copa América no Brasil? A favor totalmente. Você é a favor? Porque eu sei a boa. A necessidade do continente, né, das federações, de competir para ter receita e para que a base da pirâmide tenha importante. Né? E até porque já tem futebol faz um ano, em Brasil, na Argentina, na Uruguai, na Europa. Você joga futebol, por que não vai jogar a Copa América? E você que já viveu uma Copa América, já ganhou uma Copa América? Eu vivi duas e ganhei uma. Ganhou uma pelo Uruguai, você acha que... E a glória, né, fica, né? Você acha que a Copa América não poderia deixar de existir esse não ano? Não pode deixar de existir. Você já deixou de existir o ano passado. Mas ano passado ainda não tinha. Este ano está todo mundo jogando, Europa, América do Norte. Ontem teve um jogo em México com 70 mil pessoas no estádio. Ah. Compite na Argentina, compite em Brasil, compite em Uruguai, compite em Europa. Por que não vai ter Copa América? E o Messi com medo de vir agora? Ele declarou que ele está com medo. Você acha que ele está com medo? Por quê que o Messi está com medo? Não, estava puto porque não jogou na Argentina. Ele quer jogar na Argentina, porque para Messi é uma Copa importante. Ele necessita ser campeão. Ele nunca foi campeão na Argentina. Então esta é a oportunidade. Que ele queria, a Argentina é um pouquinho mais favorável para ele, né? Então, na sua opinião, não tem nada a ver com o Covid, esse negócio que ele está dizendo que... E, mas se ele joga na Europa, que tem Covid também, e o protocolo é o mesmo. Europa teve Covid, e Espanha pior que Sul-América todo ano. E jogou toda a Eurocopa, não tem sentido. É porque teve uma declaração dele, não teve? E ele jogou eliminatórias uma semana atrás. Jogou em Colômbia até... E a Argentina, que tanto a Colômbia como a Argentina, hoje, tem mais casos por milhão que o Brasil. Então, pelo que eu entendi, a declaração que ele fez para dizendo que está com medo ele da tá, Covid ele tá com é porque ele queria que tivesse sido na Argentina. É porque imagina que mudaram 15 dias antes a Copa, então perdeu tesão, né? Quando você vai um torneio, muda para aqui, muda para lá, você perde um pouco do conteúdo, de tesão. Sim. Porém, para a indústria, é importante. E para as seleções competir também. E na tua opinião, você acha que quem ganha a Copa América é Uruguai ou Argentina? Eu acho que o Uruguai e a Argentina são os que têm mais tesão por ganhar a Copa. O melhor é o Brasil. Mas acho que não está pensando em Qatar, Brasil. Brasil é mundial. Porque se o Brasil ganhar a Copa, não vai mudar nada para o Brasil. Não muda um caralho para vocês. Ganhar a última também para caralho. Para nós significa muito. Então, acho que essa... E me diz, mata uma curiosidade aqui de um gringo, Sabolino. De um fã. Com quem você gostaria de ter jogado que você não jogou? Se você pudesse falar, puta malandro. Companheiro, muito bem. Eu joguei com Messi em jogos benefícios, então já joguei com Messi, com Cristiano, joguei com Maradona, com Pelé. Já com Pelé. Você não jogou com Pelé? Nunca, não. Você tinha vontade de jogar com Pelé? Esse foi o melhor de todos, o melhor disparado. Pelé. Tu acha que o Pelé foi melhor que o Maradona? Lógico. Eu também acho. Mas que o Maradona tem um mérito sensacional, mas Pelé foi Pelé. Pelé foi Pelé, foda. E Zico? O Zico foi meu treinador em... Você jogou... Em Fenerbahçe, dois anos, foi meu treinador e conheci uma pessoa excepcional. Muito por cima da média. Difícil um cara tão ídolo, tão querido... Em Brasil, ser tão simples, tão humilde. É verdade. Incrível. Ele é incrível. É incrível. Zico é um monstro, né? Monstro, até como pessoa. Não, né, cara? Um exemplo de pessoa. Um monstro. É um craque, né, bicho? É um cara que. As pessoas falam que, pô, que ele não ganhou a Copa do Mundo. Ah, fosse. É, mas não ganhou a Copa do Mundo, mas e aí? Mas o Zico é o Zico, né, bicho? Pô, quantos títulos ele não deu pro Flamengo, né, cara? Não, e para a sociedade brasileira, um bom exemplo
de pessoa, um cara íntegro, um fenômeno. Rivelino, jogou com o Rivelino? Não, não, para isso, para. Não, mas teria vontade. Não, eu ouvi falar muito dele, até conheci algumas vezes em algum programa, mas não, esses são ídolos, ídolos de criança, né? E você que foi zagueiro, capitão, babá, quem seria o goleiro assim que você destacaria da tua, fala assim, esse goleiro eu queria ter no meu time? Rogério Ceni. Não tive, não tive. Rogério Ceni, Rogério, eu joguei. O melhor eu joguei, que é Rogério Ceni. Esse é o melhor. Rogério Ceni, você teve, jogou com ele. O melhor. Que não qual, joguei. Qual que você não jogou que você gostaria de ter? E falar assim, o Gustavo Taffarel. O Taffarel? Taffarel. É? Caramba, porque bicho. Em minha adolescência, Taffarel era o campeão do mundo, era o cara. E o Rogério Ceni te dava muita tranquilidade ali, porque você, como zagueiro ali. Na bestia, pá, um fenômeno. Né? Na bestia. Ele orientava o time, né? Tudo, falava, tudo. Deixa comigo aquele negócio todo. Fenômeno. Isso é importante, né? Fenômeno, fenômeno. O Rogério agora, ele é técnico de que time mesmo? Do seu. Do Flamengo, do pô. Do Flamengo, olha, pra tu ver como eu tô ligado. É, pô, saiu Jesus. O cara não sabe nada. Jesus cara. Saiu. Não... Você conseguiu. Rogério... Eu soube que Jesus saiu. Ó, oh, tava... você conseguiu saber mais que ele. Você conseguiu. Ele é comediante de tudo, né, cara? Não, eu... Estamos acabando? Ah, é, porque... Recebemos aqui o comunicado do diretor, que já, a fita já está acabando, o microfone, a bateria do microfone já está esgotando. Acabou a cerveja. Ô, Lugano, para terminar... Acabou a cerveja? Qual é a maior, não, tem mais. Qual é a maior lição que você leva para casa, que você fala para todos os ouvintes que estão nos vendo agora, pessoal que gosta de futebol, pessoal que gosta de São Paulo, qual é a mensagem que você daria para essa garotada que está começando agora a iniciar o jogador, a criança jogador de futebol? Não, primeiro que futebol, ou ser jogador, é muito mais difícil do que parece. É, às vezes é quase uma ilusão, uma fantasia. De 1 milhão chegam 2. Essa é a realidade. Então, você tem que, sempre, adolescência e junto, estudo, trabalho e futebol, junto. Até porque hoje, cada vez mais, para ser jogador profissional, você precisa ser um cara formado. Com estudo, se pode com idiomas, culturalmente melhor. É tão importante quanto jogar bola hoje. Então, a garotada que aproveite o futebol para adquirir experiência, para adquirir conhecimento, cultura, e tomara que eles sejam um de mil. Mas não é normal. Realmente não é o padrão. Essa é a verdade. Tem que ter muita, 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 muita sorte e talento e consistência. Né? Essa é a verdade. Boa. É isso aí. Tu gostou de vir aqui? Você curtiu? Não, muito bom. Achou bacana, se divertiu, pá. Muito bom. Muito valeu? Valeu. Obrigado mesmo. Quer agradecer. Vou ir a Riachuelo lá. Riachuelo lá. Riachuelo eu não conheço, não. Teatro Riachuelo lá no Rio. No Rio. Se for no Rio, pô, me procura lá. Pô, vamos fazer uma resenha lá. Você é um cara muito simpático. Futebol, foi o capitão de um grande time que é o São Paulo. Hoje você fez aqui a alegria do nosso diretor Silas, que estava ansioso para te conhecer, que ele é um São Paulino doente. Quando pô, seu nome estava na pauta aqui, ele falou: meu irmão, traz o cara de qualquer jeito. Foi bom você esclarecer aí a sua opinião sobre a Copa América, que está bombando. Amanhã tem Argentina e Uruguai. Isso. Quanto vai ser o jogo amanhã na tua visão? Eu acho que amanhã vai dar um empate. Empate? 1-1? 0-0? 1-1? 2-2? 2-2. 2-2. Então vai ser um jogão, hein? Vai dar um empate. Vai ser um jogão. Vai dar um empate. Então, e os dois depois para classificar e... Eu acho que tem chances hoje de ser campeões. Eu acho que... Vai depender... Eu acho que o Uruguai vai ganhar de 2-1. Vai depender de Brasil. Eu acho. Vai depender da tensão do Brasil. Se você quer mesmo, o Brasil é melhor. É melhor. Força. É, mas isso faz sentido o que você falou. O futebol é muito emocional, né? Uhum. E fala para os uruguaios lá se inscrever no nosso canal, pô. É só botar lá, se inscreva lá, Papagaio Falante. Pode fala para tu, fala para a turma do turma, São Paulo, para a turma do Uruguai, para ficar ligado que a gente está fazendo muitas entrevistas aqui. A gente aqui já passou muita gente por aqui. Inclusive, na terça-feira que vem, teremos aqui mais uma lenda da comédia, o grande Dedé Santana. Dedé Santana vai vir aqui. Rubinho Barrichello, Rubinho Barrichello vai vir aqui. Não, acho que na outra quinta-feira. Minotauro já veio. Minotauro esteve aqui. Puxa vida. É, o Charles do Bronx, que ganhou lá o. O Charles do Bronx, nosso campeão. Você, Lapá, teve terça-feira aqui. Você é bem relacionado. É, o pessoal não. Você é bem relacionado. Não, mas a gente aqui. São os amigos aqui que a gente vai fazendo pela vida. E aqui é uma resenha. Não tem esse negócio de podcast. É podcast, ficar perguntando, respondendo. Aqui é a resenha. Essa coisa, a gente conversa, fala, brinca. Quero agradecer a sua presença. Realmente, você é um cara bem bacana. Deu muitas alegrias pro São Paulo, muitas alegrias pro futebol, né? Brasileiro, futebol internacional.
E é um exemplo de cara aí. Agora, eu só não quero me encontrar contigo no aeroporto de Guarulhos. Porra, se você estiver na fila atrasado ali na imigração e... Hein, Luiz França? Bom, já pensou? Quebrou o aeroporto todo? Todinho, porra. Mano. Esse é o cara, meu irmão. Deu porrada em todo mundo. Porra, foi preso lá em Guarulhos. O time foi embora e ele ficou. Esse é o cara, meu irmão. Esse é o cara. Muito obrigado, Lugano. Valeu. Obrigado, irmão. Valeu, Lugano. Pessoal, muito obrigado. Se inscrevam no Papagaio Podcast, Papagaio Falante. Obrigado pelo carinho de vocês. Obrigado a todos os seguidores. Tamo junto sempre. Glu, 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 glu.